Me dê a mão e vem comigo para o início desse programa maravilhoso. Seja bem-vindo a mais um Pod par. Eu sou o Místico e você é quem, meu filho? Eu sou o Igão. Tudo bem? Tô bem, você? Tá uma delícia, irmão. Quarta-feira maravilhosa. Chegando numa palestrinha, trampando. Tamo trabalhando, né, meu filho? Trabalhando bem demais. o papo é o seguinte: falar dos nossos patrocinadores Sim. antes de falar com o nosso convidado maravilhoso. E o papo é o seguinte, rapaziada. Começando pela pode né, Alex? Você acabou de falar, eu é e quase mesmo. esqueci. Rapaziada, dia 13. Agora, mano. Dia 13 agora, dia 13 de outubro, tá chegando. Menos de duas semanas, se eu não me engano. Pra você curtir essa festa com a gente, com DJ Aí, DJ Musão, MC Dom Juan, Kai Black e Veig, mais os nossos convidados, mais Mítico Jovem, mais Zigão, o Defante vai estar tá lá, o Lucas com certeza vai estar. Tá. Quem vai estar tá de atração? DJ Thaís. Eu já falei, mas DJ aí, DJ Musão, MC Dom Juan. Kai Black. Veig. Baby. DJ Musão, sério, é o nosso encontro, é o último lote já, né, irmão? Tá no último lote, rapaziada. Quem não comprar agora não vai, não vai dar mais, não vai dar mais para ir. Então, ou você garante agora o seu ingresso ou você não vai e espera a próxima. Mas line-up de DJ Musão, DJ Thaís, Don Juan, Kai Black e veio, é, só, é essa. só lá. Então é isso. Garanta já seu ingresso ali na Moca no Complexo Tempo a partir das oito da noite em Costa, certo? E agora falar do nosso patrocinador Master Mítico Jovem, FC, FC Mobile, ó. Toda vez que eu faço FC Mobile, eu fico. Porque, mano, é o jogo que eu joguei a vida inteira. E aí depois veio pro celular o e celular. ficou melhor ainda. porque Agora minha vida tá corrida. Trago pro celular, tá sempre na palma da minha mão. E o papo é o seguinte: É grátis, viu? Tem que avisar a galera. Totalmente de graça pra você baixar na, na sua. E lá onde você baixa seus aplicativos, tem em todas, seja pra Android e iOS, você baixa, totalmente gratuito. Agora temos Vini Júnior representando o Brasil, é um dos embaixadores do FC Mobile, certo? Tem também o um lance para você desafiar seus amigos, jogando um contra um ali. Agora tem o novo tem a nova versão ali vestiário que você pode se editar, criar bonitinho, escolher o seu jogador. É aquele lance que a gente sempre amou criar, escolher camisa, o que altura. Quem ah. já tinha no celular é só atualizar. Então é isso, tá rapaziada. Fácil, rapaziada. Se você tinha a versão anterior, tinha o 23, atualiza que já, bom já vem pro novo, certo? E é isso, garanta já QR Code na tela, escaneia bonitinho e tamo junto. E lembrando que no link da descrição tem o Discord oficial da comunidade ah, brasileira de FC Mobile, certo? Então, se você quer participar, clica aqui que essa é a comunidade oficial, tá bom? Tá bem aqui na descrição. E lembrando que o Pode pá. É exclusivo no YouTube e Spotify. Certo, o Mítico Jovem? Lá no Spotify, por exemplo, tem como você fechar o seu celular e continuar escutando a gente. Então, Exatamente. Maravilhoso isso. O papo né? é o Paz, seguinte: acabou, acabou os merchan? Acabou. Agora ele, Mítico. Que a gente esperou muito tempo. Verdade. Chegou tá muito. guardado esse papo, hein? Um... Esse papo está guardado, então eu quero muitas palmas pro nosso convidado Luva de Pedreiro, rapaz! Ah, é, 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 é. Tá ah, aê? cara. É, daquele jeito, vai. Sim. Receba, graças a Deus, vai. Se receba, graças a Deus. Se receba, graças a Deus. Então é isso, rapaziada. Ficamos por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. Esse foi o Pai de Pá com luva de Pedreira, né, não, Mítico? Espero que vocês tenham gostado, mano. Deixa o seu like. Dignidade, já. Aê! Foder aí, ó, todo mundo. que foi, ô Lu? Você tá bem, meu irmão? Tô bem, graças a Deus. Pode tá... gravar a tela aí, Cê... <laughs> é. Já Tão... tá mandando essa? Não, tô tudo gravando a tela aí pra me arrombar aí, aí que foi que você tá revoltado? Rapaz, primeiramente agradecer a Deus e vocês aí por oportunidade aí. Você é um monstro, tá? Só Obrigado pra. Mesmo, ó, antes de começar, eu quero fazer palavras a você. Você é zica, você é um monstro, entendeu? Sair de onde esse moleque saiu, conquistar o que ele conquistou. Tem que respeitar. Sim! Sim! É. Sim, é verdade. Fala com nós agora. Como é que você tá? Você tá bem? Tô bem, graças a Deus, mas melhor. Impossível. Tô... Eu tô aprendendo outras línguas agora. Sério, Sério? não? O é... que você tá estudando? Espanhol. Sério? É. Mas o que, que você já aprendeu? Ablando um pouquinho de espanhol. <laughs> é o principal, né? hablar, é... hablar um pouquinho. Falar. É o principal. Mas se te jogar lá na Espanha, no Barcelona, você consegue se virar já. Eu acho que é desenrola não... <laughs> É porque, pô, se ligue. Ah. Os caras entendem. É, lá na Espanha, na Espanha entende um pouquinho, tá ligado? Mímica assim, a água. Ah, óbvio que é isso, em qualquer lugar. <laughs> né não não? Mas, mas eu... a gente tava. Foi onde na Copa que a gente se trombou? Foi na Copa? Não, foi, não, na, foi na Champions Champions, League. League. Na Champions Eu tava rindo que os caras vinham tirar foto com você e você simplesmente. se tirava foto, mas. Não, não falava <laughs> receba só. <laughs> eu não entendo que as pessoas falam lá, pô. Não tá entendendo, não, pô. <laughs> mas, mano, o lance é que você mesmo. Pô, a gente não tem isso. A gente não fala inglês, mas a gente não é conhecido fora do país também, uhum. tanto quanto ele. Você viu o tanto de pessoa que tava tirando foto com ele? Muito. Não, mas é evento de futebol, irmão. É porque é futebol, cara. Eu, é porque... Mas você fa... é mundo inteiro já, Luva. não é só futebol mais não, irmão. É porque, pô, chutando bola e calado, pô. É, os caras querem que eu fale, hein? <laughs> falar com os, os crimes, não entendem como é que eu vou falar, pô. É verdade. É, não, eu chutava a bola e falava, se receba. <laughs> se já era conhecido, Cristiano Ronaldo. É, você é um cara universal. Você sabe que o Cristiano Ronaldo deve um pouco da fama dele a você, né? Hum. <laughs> eu que peguei um pouquinho, né? Você sempre foi muito fã dele? Sempre, sempre desde pequeno, pô. Sério? Mas você acompanha ele desde do Manchester, do esporte, desde quando? Se ligue, mano. Se eu contar uma história. Me conte. Oi. se eu contar a verdade, eu tô contando a verdade, tá ligado? Quando eu era mais novo, eu gostava de Messi pra caralho, mano. Você? Sim. Juro. Sério mesmo, eu gostava de Messi, pô. Aí eu fui crescendo, a mente já foi me evoluindo. Aí eu. <laughs> aí preferiu o Cristiano. Aí eu vi a mentalidade do Cristiano Ronaldo, pô. Aí eu virei apaixonado, a personalidade dele, assim. Cê, quando foi ele. Você viu ele falando as paradas dele, você viu ele focando? foi aí que você. Foi. Foi, aí eu fiquei muito fã dele, mano. Mas foi mais quando ele foi pro real, né? Foi, tempo do real, pô. Aquele tempo lá, os golaços que ele fazia lá. Mas peraí, peraí. Aí. Eu queria que você falasse de onde que você é, mano. Bem, Sai da Bahia, mano. da Bahia. Você, Mas... Eu queria saber ali de onde você morava. Desde criança, você já, já brincava de chutar a bola no gol daquele jeito. Eu queria saber de onde que veio essa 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 arte sua aí, irmão. Olha, se ligue, pô. De vídeo foi um tempo desse, pô. Dois anos, por aí. Mas eu queria ser jogador, tá ligado? Uhum. Sempre eu tinha uma tapa de qualidade, Não, isso aí dá não, pra ver é não, assim. não, não, eu vou falar a verdade aqui. Fala. Ao vivo mesmo. Então, se eu fosse Se eu tivesse a oportunidade, eu era melhor que esse jogador tudo aí do Brasil aí. Jogando aqui. Por quê? Porque eu tenho habilidade, mano. Ah, os, os caras viram no jogo lá do Grêmio lá, eu jogando. Que eu levo uma sainha do cara, o cara é bom, pô. <laughs> é normal, né? E esse é pra dar eu sainha, é, pessoal, isso aí eu tava três dias sem dormir, Você pô. tomou a caneta de quem? Foi de um cara lá, mano. Não conheço não. <laughs> e a galera ficou te zoando que você levou. O voto perder é ruim de bola. Olha, eu fiquei três dias sem dormir. As seis eu... meses sem jogar bola, não, que eu tava. Tava viajando e voltando, eu não dormi no avião, pô. Você é ficou com medo? Hein? Eu tenho medo da peste pô. Olha, se liga. Ninguém soube dessa história, é porque eu não gosto de postar. Hum. Eu, o avião já pegou fogo comigo, pai. Você jura? Isso? Juro? Indo pra onde? Indo pra Madrid, mano. Eu tava em Portugal fui pra Madrid. Pegou fogo aonde? Lá no fundo, lá atrás. E aí o que, que aconteceu? Ninguém soube, eu não contei a ninguém, tá ligado? Tava eu, mago, pai e maninha. Se liga, aí nós ia, né? Subiu. Eu tenho muito medo, hein? Ah, só é. sabe pouco. Ei, pegou fogo, mano. Juro? Eu pensei que eu ia morrer, mano. <laughs> pegou muito Mas fogo. Mas você viu a lavareda de f... A fumaça foi dor de fumaça do caralho. Caralho. Eu juro a tu mesmo, eu pensei que eu morri. Aí subiu, né? Meia hora. Foi indo normal. Balançando sua peste. Tava balançando. Aí pensei que não. Começou um fedor, rapaz. De queimado. Mas não ficou num aviso os, os almoço lá nossa. falando? Nossa. Ah, não, a mulher tava falando lá. No Mas não, de... não dava aqui, pra eu, entender. Eu não entendia nada, não. Aí. Fumaça. Meu Deus E aí como céu. que resolveu? Vieram com extintor? O que que foi? Foi lá no fundo, lá, eu tava na frente. Se liga aí, começou o fedor de fumaça. Topado. Fedor da peste, bicho. Aí pensar que não. Tio, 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 tocando. Aí serelou tudo lá. Meu Deus do céu. Ela cai no máscara. Você é louco? Caiu máscara? Caiu máscara, pô. Negócio. E o pessoal chorando. Aí eu pergunto, ei, que, ne que negócio é esse aí, rapaz? <laughs> não, mas eu soltei. Eu chutei hein, do negócio lá, aí. Que negócio é? Eu batendo assim na janela, aí pensar que não, a sorte que pousou logo no aeroporto doido lá. Meu Deus, mas foi. aí você descobriu o que, que foi que aconteceu? Rapaz, parece que foi um negócio de. negócio de café lá, tocou fogo no negócio lá, Sai contato fora, de fila. Deu, de, deu um curto-circuito. Foi lá esse perto. negócio aí, mano. Então, mas eu tava falando de Deus você... Deus passa uma dessa nunca. Tava falando ali do Cristiano, mas eu queria... Antes de Cristiano ali, você... Desde molequinho, então, você... Você, você, você ficava brincando de bola, todo mundo falava... Caralho, eu. Mas criança, o que é que bom. te apaixonou pelo futebol? Isso que é legal. Tipo, o que que foi? Era seu pai, era sua mãe? Quem te mostrou futebol? É porque lá, onde eu moro... É meio embaçado, tá ligado? Lá... Interior. É, lá só tem futebol, meu parceiro. Lá nunca, não brinca de nada, não. Só tem bola, o divertimento mesmo. Era 24 horas, você. parceiro. Escola... De um vez em quando que eu ia pra escola que era meio fraco. Escola e bola. Olha, eu já tava ganhando 50 reais, meu parceiro. Por quê? Por, por jogo. Apostando? Não, é. Pagando. Pagando. O pessoal, c... pessoal tava pagando ele pra jogar. 50 conto. Já tá, 50 conto lá já é top de linha, já, parceiro. Jogador. Os caras baianos lá tá ligado com o meu movimento. 50 conto já é. Top. Mas você jogava top. Do, do quê? Atacante? Camisa útil. Ah, oito? Volante? 8. Volante subindo igual o quê? Parava o cotovelo ainda, fã. Pô, oh, mas você. Porque eu fui assim, Lova, vou te falar. Eu era um moleque quando era criança, eu não era bom de bola. Não tinha noção muito, não. <laughs> mas eu gostava muito de jogar. E aí, do tanto que eu fui jogando, eu comecei a ter noção. E comecei a ficar ah, jogável. Uh -huh. Dá para jogar comigo ali. Só que você era como? Tipo, você já. Você sentia que você era diferente ou você foi melhorando com o Não, tempo? eu já era diferente já. Já tinha um tapa já. Eu sou ruim de esquerda. Todo... Oh, eu nunca errei um peito na minha vida, pô. Nunca romperam? Nunca. Duvido. Ó, e eu jogava direto. É porque lá só jogo final de semana, tá ligado? Eu jogava direto, era 50. Na semana fazia 100 conto de jogo. Era naquele mesmo campo de terra que você filma? Não, ali em vez de quanto, tinha ali, tá ligado? Mas andava nos povoados, tá ligado? E era longe os jogos ou era perto? Ah, rapaz, era longe, só perto. A moto a velha da peste, mano. Mas e o que, que você falava pra sua família? Você falava assim, mano, eu vou ser um jogador profissional? Era essa a sua ideia desde de tá criança? Eu, eu, eu pensava que eu ia ser jogador, mano. Mas você chegou a tentar? Você foi Tentei. peneira, time? Tentei, Onde, que time que você foi? Que peneira que você fez? Se liga, tinha um time doidão lá, era do lado do Sergipe, tá ligado? O tanque do Rumo é uma cidade perto lá, tá ligado? Certo. Aí tem uma peneira, foi uns... Uns 30, que aí tinha pouca, pouca pessoa. Pô. Foi uns 30 assim, tá ligado? Aí, mano, eu desenrolei, tá ligado? Pão, pão, o cara me chamou pra ir, tá ligado? Aí, mas só ia só quem tinha grana. Eu liso? Não ia como? Agora, se eu, tivesse uma, se eu tivesse dinheiro naquele tempo, que o cara tem que ter grana, né? Mas não, é, era grana pra fazer o quê? Que, que eles pegar carro, pai. Pegar carro. Tem que pegar carro na estrada, pô. Pegar carona. Vai o cara pegar carona no cara errado e matar o cara dentro do carro. Sim. Eu tenho esse pô, medo aí, pô. Que merda, então? Então, nessa época da sua vida, você ficou meio frustrado. Tipo, caralho, não consigo ir porque eu não tenho uma condição pra ir. Não, parceiro, eu. Foi difícil minha vida, pai. Não, a gente tem certeza disso. Mas isso é até legal você falar, Iran, de verdade. Muita gente conhece você pelo, porra, pelo, pelo pela mesmo, sua parada mesmo. que estourou tal. Você fez acontecer pra caralho, isso é evidente. Mas e, e, o legal é que é a gente trocar essa ideia mesmo pra galera cada vez mais conhecer você, tá ligado? A gente sabe muito que a sua vida foi sofrida, óbvio, né? A minha nem se compara não, com a sua, jamais, nem assim, a do Mítico também. Pô, a gente ainda nasceu em São Paulo, que tem pô, muito foi. mais oportunidade. Mas eu queria saber como que era a sua rotina, irmão, lá no interior da Bahia. O que, que você fazia lá, antes, Rapaz. antes de dar certo a sua vida na internet? É porque deu agora, eu, eu tenho 20 anos, 22. Novão, mano. Caralho, você é novão, Novinha, mano. Novinho, pô, cheirando era na leite ainda. Lá ele. <risos> não, eu <laughs> vou é dizer. E tem mesmo, e tem mesmo. Não Você é era na leite porque manhã, né? É, tá ligado? Não tá ligado? Você tá, no tá ligado? Você tá novo, ligado com o novo, velho? Menino novo, menino, menino novo. Franzino. Eu comecei a trabalhar com 7 anos, pai. Na, na roça já? Na roça. O que você fazia com 7 anos na roça? Olha, eu catava garoba, tá ligado? É uma base que era. Você tem que encher um saco. Saco grande do caralho, não tem que encher, que era valendo 10 reais, Mas assim. o que que é isso? Era o, a... É base, tá ligado? Tipo pra dar ração, tá ligado? Pra morrer, fazer ração. Você acordava que horas e trabalhava até que horas, pra gente entender? Rapaz, eu acordava assim umas 7h30, aí eu ia até umas 4. 4 da tarde, né? Caralho, mano. no sol. Sol quente, assim. Sol quente, lá é quente, viu? E tudo isso ajudando o seu pai? Era. Como é que é? Irmão, de verdade, eu não tenho ideia de como é uma roça. De verdade, eu nunca fui. Você é, tinha a casinha de vocês ali, e aí em volta tinha roça para você ficar ali carpinada, fazendo mano. as paradas. É porque pai não tinha uma roça, tá ligado? Sim. E pai não trabalhava na fazenda, tá ligado? Aí eles me chamavam, tá ligado? Eu, eu gostava muito, pô. Fazer um boninho, né? Um dinheirinho, né, pra ser. Gost... Então, tá isso, ali, isso era fora. isso. Você gostava de fazer um dinheiro, você não gostava de ficar enchendo o saco de garoba, né? Exatamente. Mas que... isso lá pra, pro seu. Pra galera que mora lá, isso é o comum, esse é o trabalho da é. maioria das pessoas lá. É foda, no não, não tem oportunidade não, mano. Lá, mesmo, lá no interior, tá ligado? Onde eu moro mesmo é. É foda, mano. E o que, que você pensava, Luva, conforme você ia crescendo, meu irmão? Tipo, 7, 8, 9, 10? Quais eram as suas vontades, além das suas vontades, mas qual, quais eram as coisas que você enxergava como concreta? Tipo assim, tá, eu tenho vontade de ser jogador de futebol, mas isso não dá. O que, que você falava assim? Eu vou fazer isso pra minha vida inteira. O que, que você liga. via que ia é sobrando pra você? Olha, no tempo que eu tava assim, 8, 7. Na, pra mim tava meio fácil, tá ligado? Foi ficando mais difícil quando eu fiquei com os 14, 15, que eu vi a parada que é difícil, tá ligado? O cara novo não. Não tem, não noção, não tem, noção, não não. tem noção. Daí eu vi que a parada era. Olha, eu tinha que trabalhar todo jeito, parceiro. Tipo assim. Era escola ou trabalho. O pessoal pensa que eu não estudei porque eu não quis, pô. Foi por quê? Quero que eu tenha de fome. Uhum. Não tinha jeito, pô. Tem que comer, pô. Uhum. Tá ligado? Sim. E paiinho pai ali, pô, é. Já meio de idade assim, pô. Eu tinha que ajudar, não? Seu Vê... pai tem quantos anos? O hoje tem uns 55 por aí. É, pô, tem que ajudar. Tem irmão. que ajudar. Tem que ajudar, pô, senão eu ia morrer de fome, pô. Só ter a bolsa família, eu ia pra escola, pô. Que ganhava 110 por aí. Senão, não dá então, errado. com 14 porra. anos ele falou, nossa, eu tenho que dar um jeito nisso. Tem que aqui. dar um jeito, eu larguei a escola. Você fui foi pra trabal... escola até que, até que série? Rapaz, Sim. se liga, eu fui até sétima. Eu, eu, eu passei de série. Fiquei. Porque eu, eu, eu é inteligente, pô. Eu sou inteligente, pô. Óbvio que é, irmão. Tá ligado? É, é ninguém dúvida disso. É porque eu pedi muito de série, assim, tá ligado? Porque eu não ia pra escola, pô. Aí era falta, né? Uhum. Aí ah, repete, não tem jeito. Repete. Mas qual que você lembra do, do que sua mãe e seu pai te diziam? De tipo assim. Porque o lance, óbvio. A gente tá perguntando coisas aqui que a gente já sabe da realidade e tal. Ah. Mas é legal você falar, Luva, porque. Para muita gente, principalmente na internet, a galera acha que é tudo muito fácil, é. que a gente faz as escolhas da nossa vida como se fosse escolhas do Matrix. A gente é muito facinho, a gente vai para um lado ou vai pro outro. Só que isso, a galera às vezes não coloca na ponta do lápis que, tipo assim, o oh, Luva não estudou, mas por que você não estudou? Porque você tinha que comer. Exatamente. Mas qual que era o papo com a sua família? De tipo assim, os, os seus pais viravam para você e falavam assim: Pode largar a escola. Vem cá, vem trabalhar Rapaz, com o pai. Rapaz, pai, não brigar comigo porque eu largar a escola. Ele queria que você largasse? queria aí quando ele ia para um trabalho eu ia para outra ligado eu eu menti muito tempo para ele que eu ia para a escola tá mas eu tava trabalhando tá ligado? Ah, não, ele queria que você fosse ele pra escola. queria ele queria que eu ia para a escola ah, tá. ele ia trabalhar num lado e ia para outro aí eu dizia que ia para a escola mentindo tá ligado você pra só ia só para outro lugar trabalhar exatamente e era roça também era roça lá era só roça mano. e era o que você sabia fazer também era, era o que eu fazer mano. computador como e assim nem computador tem lá mano. nossa mas aí caraca quando que veio a a, a a ideia de de começar a gravar os vídeos porque quem te deu essa ideia? Como que foi isso? Né? Rapaz, é porque eu não, no tempo que eu comecei eu não, queria, eu não fazia vida, não era pra mostrar na internet, não, tá ligado? Era pra mostrar pros seus amigos? Você... É, não, era pra YouTube, tá ligado? Não tem os vídeos de YouTube de Ronaldinho Gaúcho? Sim. Uhum. Não tem aquelas musiquinhas bonitas chutando na trave. Os melhores lances, Sim, né? Sim, as musiquinhas bonitas eu queria fazer aquilo pra eu assistir, tá ligado? Ah, você queria fazer um seu? Exatamente. Pra eu ficar assistindo. que eu queria ser jogador. É eu assisti os vídeos deles pra depois jogar lá amanhã pra... Tipo uma aula. Tentar imitar, assim Aí eu fazia meus vídeos assim, aí pensava que não. Eu fui pra casa de um parceiro que é Didinho, tá ligado? Não foi eu nem que postei meus vídeos, rapaz. Quem postou foi ele. Onde foi que primeiro postou? Foi no Instagram, TikTok? TikTok? TikTok, TikTok foi. Mas já tava com o nome Luva de Pedreiro, não? Não, era Lai. Lai. Nome feio da peste. Lai? Lai. Por que Lai? Sei lá da peste. <laughs> você era pra ser o Lai? É, era tá, o não, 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 like não. Não, não. acabei que não foi lá, mano. Me fez da peste, né, pai? Mas, irmão, eu queria muito saber, de verdade, por trás da, da parada que explodiu, foi seu chutes e tal. E. Não, e vou falar, quando você surgiu, eu lembro foi de mostrar pro Mítico que falar assim. Você tem noção que isso aqui é difícil pra caralho? Aí eu vi antes e ia falar, não, ele não vai eu acertar. pula, acertou. Caralho! Aí já dava risada aqui, viu? Eu... Malucão. Muito bom, mas eu queria saber o que você pensava. Você, tipo, viu que você chutava bem e você falou assim: mano, vou começar a meter as... Eu queria saber o que, que você pensava pra fazer os vídeos, mano, juro. Eu tô empolgado agora, eu fiquei empolgado, eu, eu mano. Ah, Fala a verdade, louco, irmão. Você é muito foda, Oi. irmão. Ninguém chegou onde é, você é chegou sendo ruim ou burro. Enfim, entendeu? Tá vendo? Olha, o Digninho começou a postar o vídeo, né? Sim. Aí o pessoal. O, e meus vídeos primeiro, o perso... quem viu foi o pessoal lá, pô, os gringos. Estourou primeiro na flor. foi que o pessoal tava fazendo dueto. Você tá ligado que é dueto, né? Uhum. É na Índia, o pessoal lá da Índia. Foi Estourou na, na Índia, primeira. foi. Ou a Índia no TikTok é forte, né? Irmão? Exatamente, exatamente. Começou a estourar. Aí eu vi um negócio meio assim. Aí eu comecei a postar pô. Você viu uns comentários diferentes? Foi umas, umas uma língua do lá que eu não sabia o que era. Eu nem sabia nem o que era inglês meu parceiro. Mas qual que foi o primeiro vídeo que você lançou? Foi chutando a bola por cima da casa. Aí cê, você sai correndo e pegando sim. a bola? Ah, sim. isso foi o primeiro. Oh, o é. <laughs> Chave. Você e, e, <laughs> <mas, risos> demorou quanto assim? Um dia, dois dias, pra você ver que tava dando uma repercussão? Uma semana, um mês. Rapaz, não tem que eu soltei estar a casa, foi um dia só. Aí pegou muita visualização. Aqui no TikTok viraliza rápido. Você tá ligado viraliza, como o momento, né? Sim, sim. Ainda mais naquela época, era mais rápido ainda, parecia. Era. Mas... Pegou, pegou 30 milhões, meu parceiro. Um dia pra noite, o Didinho chegou lá me acordando doido. Eu disse: Que cabrão que você quer, Didinho? <laughs> Essa hora. Que hora que era? Rapaz, eram 5 horas da manhã já, pô. Didinho, já? O que, que, que ele falava? Te... Viram? <risos> <risos> cabrão que o Didinho tá me chamando aqui, mano. Cabrão que é. Não deixa eu em paz, não, é. Aí pensa que Não, diz: o vídeo aí, olha o vídeo aí. Eu olhei. Pensa que Não, eu ri bem três vezes pra ver se tava bugado. <laughs> tá ligado que ela ali a bolinha? Aham. Uh -huh. Aí pensa que não era verdade, mano. E aí, o que, que passou na sua cabeça na hora que você viu tudo aquilo? Ah, aí eu comecei a fazer vídeo igual doido, meu parceiro é chutando bola sozinho Sim. aí foi num tempo que o pessoal queria matar já lá na tabua por quê porque eu tava no sol quente de 40 graus fazendo vídeo não mas eu é você tá, aí você eu tá trabalhando tá tra... ninguém sabia disso que tá dando certo ah, ah. nem a sua família ó você contar a história me conte minha sorte é Deus parceiro Deus e mãe e manhã ou mãe e pai porque até minha família lá onde eu morava me chamava de doido, parceiro Tirando mãe e pai, Porque você ficava a tarde inteira chutando bola lá, Sim, sozinho. Sim, sozinho. E no começo eu pensei que eu tava ficando doido mesmo, pô. <laughs> você tá todo mundo falando, né? Eu estranhei, pô. Será que eu tô doido mesmo, meu Deus? <laughs> Mas ninguém sabia que tava acontecendo. <risos> <risos> que carinha de filha da puta. <laughs> Passou pela sua cabeça. Não, eu fiquei uns três dias em depressão. Porque Quase. você ficava repetindo, as pessoas. Imagina as pessoas olhando, você repetindo a mesma coisa, o dia inteiro ali. Entendeu? E o pessoal lá não entendia o que era internet. Não entendia? Não, porque lá é difícil, pô. Lá é raramente ter um celular, eu tive o celular porque eu troquei na bicicleta. Caralho. Caralho e doeu, né? Pra trocar bicicleta pra pegar o um celular você falou, será que eu ainda troco? <laughs> Isso, não, agora eu quero saber. O primeiro celular que vocês gravavam os vídeos era um celular... Ok, como que era esse celular? Pra cê... subir, a internet. Você tá ligado J2 Prime? Você tá ligado aqui? J2... Lá, J... Pesquisa J2 Prime. Não tinha é... é memória, não, fim da peste, mano. Você é lá ruim do cabelo. Você que não, gravar um, seu... um vídeo postar e deletar ele. É um trabalho da peste, era. <laughs> mano. Tu é doido, mano. Mas esse era seu ou era sei lá. Eu troquei na bicicleta. Hum... Hum. Mano, é um celular bem de entrada, aqui, ó. Deixa tem. Ah, eu já dei pra minha mãe esse celular. Tá ligado, né? Uhum. Eu peguei esse aí, pai. Nossa, não, pra gravar vídeo, eu usar a internet, porque que você queria era um celular muito de entrada. Então era muito difícil fazer as paradas, né? aí, olha, é doido. Olha, se ligue. Quem tinha internet pra você subir. Era sua, era de um amigo? Era emprestada. Ah, da hora. Me conta e isso. Se ligue. No começo, tá ligado? No começo foi assim no começo. Eu peguei. Eu comprei a bicicleta véia. Certo. Aí eu troquei no celular, tá ligado? Foi até mais didinho mesmo. Mais o didinho seu, O seu amigo. Sim, que é descarado. Ele vendeu o celular sem bateria. E o cara não sabia? Eu não sabia, não. <laughs> eu não abri. Na hora que você abriu para funcionar, não tava funcionando? Não tinha, tipo... não. Aí tive que trabalhar de novo, bagaçar <laughs> tudo para <pagou risos> comprar pra esta <aprestar> bateria. <laughs> que Quanto que era a bateria? <laughs> é, 30 conto. Tá ligado que aquelas baterias é né? 30 sim, reais, você tá ligado, sim, né? Sim, sim. Que às vezes ela engorda, ela fica gordinha assim, estufa. não cuida. Estufa. Fia do cabrão que estufa logo, pô. É, mano. Aí eu comecei, a gravar <laughs> Não, vendeu uma negócio de bateria, vai se foder. Incha logo é igual a galera de bateria de caixinha, se liga como foi a história. Hum. Eu gravava, só tinha TikTok. Não tinha Instagram não naquele tempo. Não sabia nem que era Instagram. E era o Lan. Era o. Qual que era o nome? Lai? Lai. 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 Nome feio da peste, né? Deus. Ainda bem que não, irmão. Olha pessoa? Não, não, não. É feio mesmo? É? Não, é, com, luva de pedreiro, pedreiro é muito combina fora, mais, é Olha. É. Aí eu ia gravar com isso, sei lá, né? É 4 GB só tem. Aí eu baixei, baixei o TikTok. Acabou. <laughs> Mas o TikTok acabou. Seu celular tinha o quê? O TikTok e o vídeo. E o vídeo. Aí ele subiu o vídeo, apagava o TikTok. E... Oi. E se, quando conectou na internet, quem doidou tudo? Começou a atualizar a o Story. <laughs> aí pesou foi tudo essa peste e como é aí? Como é que eu ia baixar o TikTok? Aí eu comecei a gravar, né? Gravava um, armazenamento cheio. cheio. Aí eu tinha que apagar o peste do TikTok de novo. Tá ligado? Aí fazia o vídeo. Aí eu fazia um monte de vídeo, tá ligado? Aí eu tenho que escolher um. Eu tenho que. Eu fazia um monte bonito, tá ligado? Muito, muito, muito. Mas escolher o melhor. Escolher o melhor. Eu tenho que apagar era Muito vídeo bonito, mano. Você tem muito vídeo que você não postou? Porque apaguei a memória cheia. Sei lá. Mas pera aí, nesse momento que você tava com o celular, você comprou bateria, você começou a gravar, já passava pela sua cabeça que você ia conseguir mudar a, a realidade da sua vida, da sua família? É, o que você, que você já, chegava como. Você já imaginava palpável. que você ia ganhar dinheiro? Isso. Tipo, se planejou essa parada? Rapaz, naquele tempo eu não sabia não que dava dinheiro assim. Sabia não, falar a verdade. Porque no começo, até. Pra, porque lá em casa não tinha internet não, tá ligado? Eu andava uns 10km para ser, assim, para postar vídeo. Caralho, mano. Mas de pé, bike? De como pé, é? parceiro. Eu tinha vendido a bicicleta de Dinho e Dinho já desfaz das coisas logo. Que é ousado dele. Tá ligado? <laughs> é. Aí eu gravava, tá ligado? Andava 10km. Andava 10km, até o lugar que pegava sinal, que é de Tim. Era na, até negócio de, de chip, tá ligado como é, né? Sim, sim, sim. Uhum. Que lá caralho. não tinha internet, não. Aí eu postava lá o vídeo, mas tem que apagar o TikTok, tá ligado? E meus vídeos? Eu tenho, eu tenho que escolher uma coisa, apagar o vídeo é o TikTok. Aí eu deixava ah. o TikTok, tá ligado? Aí postar o vídeo. Aí tem que vir de novo. E eu deixar o celular lá. Escondido? Escondido, porque era mais de três horas pro vídeo pra internet. Essa Inter internet é ruim, você tá ligado como é de sinal, né? Então várias vezes você deixou o celular lá, você voltava e tinha dado erro, sei lá, não tinha upado. Não, tinha vez que não dava, não não, não tinha não baixava, não, pô. Nossa, mano, que merda. Que merda. Foda, pô. Aí eu, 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 eu tenho que deixar lá porque eu tenho que trabalhar, tá ligado? Eu deixava lá, mesmo lá debaixo da de pedra, era, sei lá. E quando foi que as coisas começaram a dar uma melhoradinha, Luva? Que você falou assim, tá, vou. Minha vida vai começar a melhorar, hein? Por conta dos meus vídeos. Mas eu não ganhei, muito, eu não ganhei dinheiro, não, pô. Não, mas não falo, nem de, não falo nem de ganhar dinheiro, mas é o lance de melhorar a vida mesmo. De tipo, sei lá, poder ter uma internet em casa, ou poder, sei lá, poder comprar uma chuteira, poder começar a investir nos seus vídeos mesmo. Olha, e nesse tempo eu comecei a fazer propaganda no negócio de camisa, tá ligado? Aí eu vi um negócio da raceta. Trocar, aí galera, camisa. é camisa de time que eu tava sem camisa de time, tá ligado? Aí eu trocava por camisa de time nas publicidades assim no TikTok. Era ah, você trocava por camisa, não né? era por nem camisa. por dinheiro, nada. Mano. Se eu ganhar dinheiro ali, eu ficava o dia todo lá fazendo vídeo igual doido <laughs> Mas então isso era você sozinho nesse começo? Quem tava te dando, quem tava te auxiliando ando a postar, a ver essas coisas? A ah. didinho é meu parceirão. Mano tem que respeitar mas quando foi que você começou então a, a, a melhorar de vida que você falou assim tá beleza tá acontecendo agora foi no tempo das camisas né eu dou por eu nunca tive camisa de time mano Esse... isso aí é uma loucura também porra mano, mano, de de mano no tempo das camisas que eu vi as camisas na televisão lá dos jogadores e o cara disse que ia mandar uma para mim se eu fizesse um vídeo para ele um vídeos que eu ficava. eu não erro eu sou errável <laughs> não erro irmão erro não eu tá fazia fora nunca nunca só porque eu quero, tem vez. <laughs> Fazer um vídeo e dizer: compre camisa aqui e dá uma camisa bonitona do Monster United, Aquela, aquela vermelha. Você tá ligado, né? A Paulinho. Uhum. Eu nunca tive, foi a primeira camisa de time que eu tive. A do Manchester? Sim. Que o cara me deu. Foi, foi a do foi. Cristiano já? Foi não, não tinha número não, fui da pesta. <laughs> mas, mas foi. Mas... Tá sem nunca abro o número do mundo, não, William. Foi do, mano, eu lembro, eu era. Eu, também, aqui hoje, graças a Deus, eu tenho um monte e tal, mas eu sempre fui ah. maluco. Ah, homem também, né? Não, tem quantas aí? Ok. Ah, hoje eu tenho umas 30, umas 20. Mas... Hoje eu tô cheio, hoje eu tô cheio. Do Masteronite eu tenho um, monte, pô. Eu sou fã do Master Você tem umas quantas, Você tem pra caralho? Eu tenho mais de 200. O quê? Eita tá peste! Tem. Ih, vai vender! Caralho, que da hora, mano. Eu achava que você tinha um monte, mas é 200... É porque eu, eu, fiquei, eu fiquei com o contrato da Adidas 4 anos, irmão. 3 anos, é. Então imagina. Caralho, mas Três anos de camiseta. É muita Entrega camiseta, muito é? mano. Entrega muito, irmão. Foda. Caralho. Juro, tem muita lá. Tem que me fazer chave, de algumas. Voltaram a servir agora. Ó, papo é o seguinte: eu quero saber o seu amor pelo Vasco. Ah, o seu Vascaíno, mano. Graças a Deus. Mas quem por foi que, que, que passou que... pra você? Pai, o pai é Vascaíno doente, mano. É? Seu pai também é fissurado de futebol? Meu pai é doente de futebol, mano. Toda essa hora tá lá no YouTube, lá vendo quem se tite e vai por coisa, não vai, peça os times. Transferência, assim, tá ligado? Ele gosta muito? Gosta. Mas tá, porque o, o Vasco era um time que passava lá na Bahia onde vocês assistiam? para não assistir direto, não assistia, pô. Eu gosto do Vasco porque eu bati a falta eu queria ser juninho pra ir na Bucanta, então eu assistia lá no YouTube. Hum. Seu, seu lance era bagulho de bola parada também? Eu batia muita falta, mano. Mano, não errava falta, não, cara. Sério meio do meio campo. Os caras rabotaram. ó aí, lá vem Irã aí, pra isso bater. falta. é um falta. dom? É um dom? É dom de Deus, mano. É? É. Porque eu acho que isso é um dom também. bater de qualquer jeito. Bater de uma forma que você bate ali, eu falo, cara. Tem vezes que eu bato com fechada, pai. E a bola vai na gaveta. Os caras vão dizer que eu sou naldo, já tá mangando ali. <laughs> é verdade, William. Mão, isso aí eu não consigo duvidar de você, não. Não, não, tem, vídeo? Tem, vídeo, vi... não? Tem, tem vídeo? Tem vídeo, né? Tem vídeo. É porque os caras pensam que eu gravo 10 mil vezes. Me... Galera, isso é tudo mentira. Eu não gravo 10 mil vezes. Quantas? Cinco 5 .000. mil. Olha. bola. Aquela que o cruzador cruza lá pro bater de primeira, eu faço umas 5. Ali, se eu dizer, eu tô mentindo com a série de primeira. Agora a bola parada, pode botar. É sério? Parado pra botar, sério mesmo. Juro por Deus. Mas você não precisa se aquecer, bater antes. Não, que se aquecer é pra jogador maduro, <laughs> Caralho! Oh, eu já sou bom sem se aquecer. Imagina se aquecer. Imagina se fosse igual os caras, 50 horas aí treinando igual o aí. Mas aí, ó, oh, você não teve proposta de jogar? Não. Você tá novo. Não teve nenhum time maluco que falou: Vem, Lu, vem, vamos jogar, vem, vem que fica aqui. Teve, rapaz. O Ibis me chamou. E aí? Rapaz, ah, não fui não, vou falar <laughs> a verdade. Por quê? E é doido. <laughs> É, mas sei lá, uma experiência nova pra você. Eu não queria, não, mano. Eu queria jogar no Vasco, pô. Mas, porra, aí tu também quer chegar, já é como, né? Pô, não, mas chegou o Ibis pra ele. Não, é. mas é, o, o, o Ibis é, é pesado. É time em quatro categoria boa, pô. é. Eu vi lá, é. os caras são bons de bola, pô. É, é porque os caras tão tirando onda, porque, porque os caras são bons, pô. Não, mas é porque o Ibis também já foi Criou considerado o pior. Time foi os caras que planeta. criaram a fama mesmo. Eles criaram a fama, mano. Foi, mas é legal, legal. Eu, eu iria. É, bom o time? Mas nem, pô, pensei que o, eu... mano, eu jurava que algum time ia chamar, mano. Então é isso que eu tô falando. E Iri... qual time seria? Só o Vasco? Se o Vasco me chamar, não, eu queria ir pro Vasco. Se ele bota assim, Barcelona ou Vasco? Eu vou de perderia pro pro Vasco, não vou mentir. Sério? E Real Madrid e Vasco? Hã? É? <laughs> que Real Madrid, pô, é o Vasco caindo pô. Eu gosto mas... de Real Madrid, mas questão não, não, não nada time sem algum. ser o Vasco. Qual time seria? Al Nasser ou o Vasco? Hoje é. Vasco, Vasco sempre. Vai jogar do lado do Cristiano Ronaldo? ia não. Eu não. Escolher jogar no Vasco é meu sonho, mano. Mano, por favor, Vasco me contatem. Ou favor. pelo menos um joguinho festa, né, para você entrar é, e bom. jogar. dia jogou no Me prepare, no me prepare. Pode me preparar? Me prepare seis meses para vocês verem. Você toma. Oh, calma aí. Então, calma aí que eu quero saber. Me Se falasse prepare. assim, luva de pedreiro, Ira Ferreira, meu irmão. A gente quer você ir no nosso time. Vamos supor que não seja o Vasco, é um time de Série C, Série B. Série B é foda já. Fala assim, ó. A gente faz todo o preparamento, vai te dar o tempo pra você se preparar, se condicionar fisicamente. Você, você tem físico de atleta já, mas fala assim: precisa ganhar um corpinho, né? A resistência. Você iria? Você hum? iria? Se os caras falassem assim, ó. Rapaz. Papo sério. Eu não ia, não, mano. <laughs> Ai, ah, então. Dá muito trabalho, é né? É um trabalho do que eu sou eu, eu pro Vasco, meio que é meu sonho, mano. Só o Vasco então. Só o né? Vasco. Eu ia pro Vasco. Fala Você pesa velho. quantos quilos, Lubu? <laughs> mano, fiquei muito nessa curiosidade. Ele é franzininho, né? E nada de onda, né? Não! Não, <laughs> mano. É porque... Do nada ele meteu. É tão... Você pesa quantos <laughs> quilos, mano? 48, tá fazendo... <laughs> mano. Aí? 48! 48? <laughs> é franzino, né, Fi? <laughs> é franzininho, né, vai? <laughs> o cara me olha e fala assim, franzino, né, Fi? É doido, é nossa, a coisa que você falou até agora, mano Pô, você é, é muito academia, leve Você é muito, muito leve, mano E eu como, viu, pai? Sério? Eu gosto, e nem engordo, porque eu tô doido pra, pra ficar fortão pô. Eu quero ficar fortão, cara Eu tô doido pra ficar forte, e é meu sonho ficar fortão malhadão. <laughs> e eu não como, como E tomo tudo, e ninguém, ninguém gosta dessa peste Tá cagando no tanque Meu Deus <laughs> Não, mas ó, você chegou aí na academia mesmo? Hum? Já, já foi pra academia? Oh, em vez de quando eu vou, mas eu quero ficar forte, mano Tá, você tem academia, ir pra né? academia, né? Tá, eu gosto da barriguinha, eu quero ficar buchudinho. mano. O quê? Buchudinho de cerveja ou buchudinho? Não, não bebo, não, livre, Não, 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 não que você vai beber cerveja para isso que falou que você quer é. ter um buchinho de cerveja. Sim, e, e daquele eu, eu acho filé é, um vez de quando <laughs> Ele queria, pô uma barriga. O cara conheceu Rala. Conheceu o Xeronaldo. Na... Eu, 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 assim, eu, eu queria mudar não, um pouquinho o corpo, barriguinha, porra, na humildade. É, porque eu já sou assim se corpo já tem muito tempo aí, mas mano, olha, é mano. alimentação, vale. academia, tomar anabolizante já. Oxe, negócio, Deus me livre, vou morrer de coração aí, ó. E muita gente, olha. É isso aí, de exemplo, não tome Tô isso. Toguro quer que eu tome suprimento ontem, não, não tomar nada. Ou, oh, é pré-treino, pré né? Pré-treino. Olha, ficar... um cara, naquele dia lá da gravação lá. Que Qual? Dia? Que nós estávamos gravando junto lá do ônibus lá, daquele ônibus. Sim. Toguro deu um negócio de suprimento. o cara andou morrendo, nele, Lei de Moisés. <laughs> É o que? O cara passou mal? Passou. ele teve que subir 10 vezes, subindo na escada pra sair no suor, o negócio do. Como é o nome? Pré-treino. Pré-treino. Não, pré-treino. Não toma, você do... vai ficar maluco. Não, o coração do cara fica. É. É, é muita, muita coisa energética, irmão. Sem tomar mucilon, tem que tomar coisa pra te deixar inchado. <laughs> mucilon <inche, cabrinho. risos> então, incha, Gabu. Então, inchadinho. É doido, é. Irmão, você passar dois meses na casa da minha mãe, tu ganha uns 40 quilos, né? É o eu queria. Pelo amor de Deus, lá em casa tem, tem substância demais. Vai, mano, vai. Ô, oh, mas aí, eu queria então... saber. Quando você começou a explodir, pedreiro... Mano, foi um sucesso que, tipo assim, fazia... Acho que a gente nunca viu no Brasil, mano. Tipo assim, Nem um sucesso mundo. universal. O que aconteceu na sua cabeça? Você, você, naquele, naquele momento você teve noção do que estava acontecendo com você? Ou meio que você não sabia o que estava acontecendo pelo mundo? Você estava muito fechado ali? Eu, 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 eu... Como é que se fala? Eu não quis ver nesse lado não, tá ligado? Senão eu ia ficar doido. Uhum. Era muita pressão, muita coisa. Eu não queria ligar para esse lado, não. Você Nem tá ligado Você sabe, ele tava famoso se não Exatamente. Tava, né? Eu fechei o tipo, oito, tá ligado? E foi uma, a melhor coisa que eu fiz, pô. Melhor coisa, pô. É bom, é bom, é bom. Não, não você tá ligado com o que eu tô dizendo, né? Sim. Ele tá ligado, pô. Ele tá. <laughs> ele tá ligado com o é. Eu acho que o que aconteceu com ele, irmão, em proporções isso aconteceu com. É que eu não sei o nome dele. O mano que. Cabe. O Cabe, cabe. né? Cabe. É. Mano, é o, os únicos que explodiram assim mundialmente. Uhum. Porque... Oi, porque não fala nada, pô. Ninguém vai querer saber o que fala, tá ligado? Aí tá criticando quando você não fala, então? Oi. Oi. Quer que eu falo, a verdade? O não sei, só se quiser. Puxa meu. aí, puxa. Não, não vou fazer pergunta nenhuma, não. E tá Eu, agulhado, mas eu tô eu... agoniado pra dizer, você tá ligado já que eu tô doido pra dizer aqui. O que que você que tá, que tá doido você pra quer... dizer? É, fala. O pessoal fica tirando onda, pô. Hoje. Se ligue, mano. O hum. pessoal que quer que eu fique. É. Do jeito que eu tava lá. Se acabando lá. O pessoal, ó, se liga, mano. Eles não queriam que você, sei lá, tivesse uma melhoria de vida. Sim, mano, por quê, mano? Falando, não fal... ó, você viu falando de alguma pessoa na internet? Nunca vi. Você já viu ofendendo alguma pessoa? O que eu vejo de você na internet é você chutando suas bolas e você feliz porque conheceu alguém ou gan... conquistando algo. Pô, mano, exatamente, se liga, mano, ó. O pessoal quer que eu, que eu fique fazendo o que eles querem, pô. Eles têm raiva, sabe por quê? Porque eu vim do interior. Eu vim do interior lá... Não, não, não era muito estudado Liso E sem oportunidade Sem também, oportunidade né? Sem saber de nada Aí tem eles aí Que tem pai rico Muito dinheiro Inteligente Negócio de leitura assim, Essas paradas assim e quer, ser, e quer ser igual nós E não consegue Caralho. E eu tenho culpa? Tem não, irmão Eu tenho culpa não, pô É porque nós tem fé em Deus e humildade Os caras não tem humildade Aí você acaba. Tô certo ou errado. Tá certo tá, tá, mano. tá certo. tá certo. Tá certo. Hum. tá errado, não. Mas isso, isso tá te incomodando, mano? Porque eu tô vendo recentemente você sair nessas paradas e a galera gosta de pegar, não pega. Tem uma galera que pega no nosso. Pra mim não me incomoda hoje em dia, que eu já aprendi a lidar com isso. Que eu tô aqui todo dia. E todo dia, se eu abrir tweets, essas porra vai ter uma galera enchendo o saco. Eu já olho e falo: ah, tá, gente. Amanhã é outro dia. Isso ainda te afeta? Como que tá a sua Rapaz, relação a isso? Rapaz, de vez em quando afeta, mano. Tem umas paradas lá que mexem. A sua família vê essas paradas? Vê não, não, vê não. Eu dou uma privada assim. Se vê, não dá chave pra internet não, mano. Que aí o pessoal me xinga demais, mano. Não dá pra entender, não né, mano? Não dá irmão? pra entender, mano. Não dá não, pô. O pessoal, eu não posso fazer nada. É porque o pessoal. É porque. Sabe por quê? Que que é? Sabe por quê? Eu vou dizer agora. Se me agora. Fala. Sabe por quê? Não tô falando sério. Eu tô falando sério. Sabe por quê? Se receba. Receba. É um meme, né? O pessoal lá, que eu o receba. Virou tipo um meme, né? Sim. Uhum. Aí o pessoal quer que queria que eu, em dois meses, morresse o meme. E aí não morreu? Não morreu, eu sou o melhor do mundo, pai. <laughs> tem que me respeitar, pai. Hoje eu sou o melhor, hoje a, a chave do mundo aqui da internet tá na mão do Luva de Pedeiro. Todos contatos. quem que... Eu tenho conta. Tem que esses caras tem norte aí oca aí. Eu quis, se eu quiser ligar pro Barcelona pra nós ir, nós tudo, Barcelona nós vai. Caralho. Olha, no dia Cristiano Ronaldo. Se eu dizer a você que eu disse não pra, pro Item Miami e Messi, você o pessoal, não que eu tô mentindo. Você não foi para o Inter Miami? O, o pessoal de Messi e do Inter Miami me chamou para ir lá, para a apresentação. Por que você não foi? Porque era no dia do Cristiano Ronaldo. Era no mesmo dia. Era. Era muito, era ia ser muito é, puxado. D dava para ir dar um bate e volta lá, lá em Portugal, que estava lá na pré-temporada. Depois, na pré morada, tá ligado? Ah, tá. O Inter Miami estava em Portugal. Não, o Al o... How... nasce Aí eu, eu liguei para Talisca. Aí o Talisca passou o contato lá. Você eu... tá assim, né? liga pra Talisca. Oi. E o pessoal tira onda dele. Não foi de, de prender, é sem hype. É. Cara, o sabe. Hype é eu, sabe pai. uma parada que, que <laughs> me incomoda? Eu tenho Pega que morrer pro hype sumir. <laughs> não, vai, não vai sumir, Uma, lá, uma não. parada que me incomoda é criticar é, falando que você é burro. Hum. Tipo, que chama a, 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 a gente, gente também a é. gente assim. É. E eu, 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 eu fico tipo assim, caralho, mano, qual qual que é o sentido disso tipo assim podem podem se apegar na gente falando que não gosta ou algo do tipo mas de burro ou de algo do tipo ou de gírias ou de, de da forma que a gente fala, isso para mim parece mais preconceito. Não, parece não é. É um preconceito. É preconceito, mano. Porque como que o cara vai falar do seu sotaque, do jeito que você fala? Se você tá nasceu, se você nasceu assim, então as pessoas elas não entendem que te zoar ou me zoar, ou zoar a gente pelo nosso sotaque ou pela forma que a gente fala, meio que não afeta em nada, porque nós nascemos assim, nós se construímos assim, tá ligado? Então, é, tipo assim, é, o cara vai zoar o, o seu sotaque. Exatamente. Vai falar vou fazer o quê? Eu vou, eu vou fazer vou ficar o, quê? o quê? Eu vou, então vou, vou ficar até quieto. <laughs> eu ficar até quieto. É, Estão é... gravando na tela aí eles, ó. É? para me quem para dizer que cancelar a luva de prender. Estão dizendo lá nos comentários. Eles vão para um podcast para ser cancelado. Não vai, mano. Aqui não vai. Aqui não vai, porque aqui não é lugar disso e a gente vai trocar ideia de boa, vocês... mano. Vocês! Fala. Vocês trouxeram tô Trouxemos. a então, parceiro, do homem de ferro lá os caras. Você gosta? E é doido, é. O cara é foda, pô. Ele é. é. Mas você acredita que também teve uma galera por causa dessa entrevista, <laughs> a, a galera ficou criticando pra caralho, achando que a gente ia ficar falando, é favela, não sei o que, e não foi nada disso. Porque a galera tem a porra de um preconceito, achando que a gente ia ficar falando uma pá de merda com o Thor. E a gente não é idiota, caralho. Tá Olha, ligado? Vocês chamaram o Thor, não foi? Uhum. Chame Globo Thor. Chame SBT Thor. Chame Record Thor pra ver se ele vai. Eu falo mesmo, sou o melhor do mundo, eu falo. Então nada escondido. Vai a peste, eu dou 2 milhões agora. Se chamar se ele vai. Não vai. Vieram, não vieram? Vieram. Vocês deixaram, Ficaram na história. Que nenhum, nenhum aqui, nenhum podcast, nenhum fez isso. Chamar um cara desse lado da estrela de fora. Porque é aquele cara não só vem filme. Irmão, ele é bonito, tá? Ele é. Mas eu entendo isso aí que você falou realmente, mano. E vocês são errados de fazer isso. Já pensou? Não, então, muita gente falando merda, eu não entendi. Tipo. Eu... É ciúme, pô! É, eu falei, é caralho, por que, não, que não, vocês estão é. falando? É cara. ciúme, pô! Querendo ou não! Não, mas eu sou muito mais inteligente! Mas tu não nem conheceu o Cristiano Ronaldo, irmão! Querendo ou não, vou eu, eu, vocês... prefiro, eu prefiro conhecer o Cristiano Ronaldo, irmão. Ai. Ele pô, é legal? É gente boa. Eu troquei muito em dele. Foi o primeiro cara a saber que eu ia ser pai. Se liga. <laughs> Caralho! Mentira! Vai dar! Que da hora! Qual foi a primeira pessoa que você contou que ia ser pai? Pô, Cristiano, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Se liga, mano. E Vai ser Cristiano Ronaldo Júnior mesmo? Vai ser Cristiano Ronaldo Júnior. Da jura? Gama. Manda da... Vasco. Bateu o da Gama? Vai. Manda o Vasco. <laughs> Eu botei <o> no <laughs> meu filho Cristiano Ronaldo os meus maiores ídolos. Cristiano Ronaldo e Vasco. <laughs> então vai ser Cristiano, Cristiano Ronaldo, Ronaldo Júnior. Da Gama. Né? Satana Alves. J Vai ser um monte de nome, que é meu nome, tem que botar meu nome, né, de lei, Não, né? então fala o nome certo. <laughs> vamos vamo lá, vamos lá. O nome do filho do Luva de Predeiro é Cristiano Ronaldo da Gama Laurino Santana. Que é o nome da. Da mãe. Minha mulher, né, vai, Receba. Receba. Entendi. Caramba, irmão. Nossa, ele fez charmoso. <laughs> você viu a você vê uma carinha e dele? E é feio, disse que eu sou feio. Não, você é bonito, você é charmoso. Olha, Luva de Predeiro é feio. Eu, um cara me chamou de feio. Eu fui lá no perfil dele, pior que eu. <laughs> Isso é o comum na internet. Que loucura isso, né? Não dá vontade de mandar ele tomar no cu? Dá. <laughs> dá. Dá vontade. Eu tava vontade de xingar ele todinho. Não dá, mano. Dá vontade de na casa dele, lá em carga ele ah, quem, é feio? <laughs> Você é mais feio que eu! Quem tá reclamando hein? É? Deixa eu ser feio em paz. <laughs> Deixa eu ser feio em paz, Gabu! Fida peste! <laughs> Cristiano Ronaldo Júnior da, da Gama! Gama. Mano, eu não tô acreditando. Mas jura, pera aí, filho, você. Vai ser... Juro, eu juro por Deus que meu, meu filho vai ser. Mas filho. você mandou um áudio pro Cristiano, ligou pra ele ou foi só uma mensagenzinha? Pessoalmente, viu? Pessoalmente. Foi no dia que eu fui, Anácio, eu que eu... Ah. Eu fui pro Anass e eu. Eu fiquei no hotel do Anassi, o Anassi me chamou, caralho. Oh, lá Ô, é, lá os negócios é tipo bagulho de príncipe, né? Foi em Portugal, caralho. Ah. Foi em Portugal na pré-temporada, eles Mas, Mas. Eles devem ter ido pro melhor hotel de Portugal. Como é que foi? Pelo amor de Deus, me conta isso. É. Como que você tava pra conhecer o Cristiano Ronaldo, irmão? Ah, você é dormiu? Eu fiquei meio assim, mano. Conhecer Cristiano Ronaldo me abalou muito, mano. Foi a coisa que mais da hora que aconteceu pra você, assim? Eu achei, eu conheci o Cristiano Ronaldo, eu saí de lá. Eu não sabia nem que era o quê, mano. Eu cheguei, ó, eu não sabia que era apartamento. Eu fiquei doido assim, olhando, ó. Primeiro que eu fui... Você nunca cidade. tinha visto o prédio, irmão? Não, mano. Caralho, mano. Que doideira. Bota a fé? Bota pra caralho. Ah, e se liga. -qu -qu Conta a história toda Por certeza. favor, toda, inteira. Sim. Oi, se liga. Pode contar... Eu vou contar de alto. Se liga. Eu tava lá... Eu, eu fui lá pra rala, tá ligado? Depois eu conto a história de rala. Tá. Você tava na Inglaterra. Tava na Inglaterra. Não, tava... Onde é? Amsterdã, não né? era? Amsterdã. Amsterdã. Fui lá pro negócio da EA aí. Não dá... Da... Como é o jogo do videogame lá, pô? Que você tava passando aqui? agora. isso aqui, FC. ó. Era, o FC Mobile. era <laughs> Eu também tô, tô agoniado já Tô mandando na Eva <laughs> Me conta Se liga, aí Eu fui Aí o, o Anastas tava fazendo pré-temporada lá, né? Portugal Aí um cara me deu é Cristiano Ronaldo tá em Portugal eu Tava pertinho Duas horinhas Aí eu mandei mensagem pra Talisca Aí Talisca E aí pai, pode colar aqui Aí eu liguei pra Preto Você tá ligado, né? Aí ele, Nós conversamos Chamado de vídeo aí Passou o contato do diretor Do lado do, do Anastas, tá ligado? Aí vem pra cá. Mas não era garantido ver ele não, tá vendo? Tá, nossa. Eu já ia ficar agoniado, irmão. Ele já ia ficar muito agoniado. Era só para pro hotel? Não, pagaram o hotel, pagaram tudo. Ah, ah, eles pagaram tudo pra você? Eu fui da conta do Anassi, me pagou. E deu um rolo da porra do negócio que eu postei o vídeo com o Cristiano Ronaldo. Ninguém soube essa história. Não. Então calma, conta a história primeiro do e depois você conta a história é, do é, eu o cara com o lá. A briga do vídeo pra ele e a <laughs> Chama, porra. Externa, ninguém Ué, soube. seu é cara? Ninguém soube. E o pessoal, se dizer que tô mentindo, eu pego meu celular ali mostra. Não, porra. Né? Que o pessoal disse que eu já, vão chamar o Dinaldo. <laughs> não, a gente acredita, gente acredita Esse moleque tá brilhando. Não, a pé que eu vi ele, né? É, eu vi. Aí é, então não tá lá o vídeo. Aí, eu fui lá, pro, eu peguei o avião. Vou Portugal. Ah, pô, eu não gosto de andar do avião, não. Eu tomo logo uns remédios para ficar para do, pra dormir já. Remédio pra dormir. Aí eu cheguei lá, fui pro hotel, ele tá no quarto, meu filho. Eu tava no mesmo hotel que o Cristiano não. Pra mim já tinha valido tudo. Você jura? Juro, juro por Olô, Deus que mas tá... Nós ia ficar felizes também, só não, de não, saber mas... que tá dividindo o mesmo ambiente. Mas é que ele falou de um jeito tão autêntico, irmão, que eu, eu fiquei tipo, ele realmente falou do coração. Você já tava mesmo. Eu já ele... tava... Já, pra mim já tinha ganhado. Nós estamos pisando aqui onde que o Xano pisou, viu? Já ganhamos a viagem. E ele tava jantando. Ele. É, no lugarzão lá, ele. É, alugou para ele lá, só para ele, só, viu? <laughs> ele alugou um bagulho todo só para uma pessoa. Só para ele. Toma. Foi aí que começou. Eu já tava vendo ele da janela, viu? Eu já vi ele. Ah, você conseguiu ver ele. E da janela, do você foi nervoso? Eu ia desesperar, eu acho. Eu ia gritar, mano. Mas os caras disse, não era para quando ver ele, não é pra sair correndo não para tirar foto. Vai com calma. Vai com calma. Aí eu fui pensei... Mas é difícil quando a gente é muito fã, né? Eu assisti o treino. Tá ligado nós assistimos. Aí ele passou de carro, tá ligado? Eu ia pensar que eu ia ver nessa hora, não deu certo. Nossa. Aí pensei que não, vi ele dentro do hotel. Tava, é, ia, ia começar, ia ter o jogo, eles, vai lá pra escrever, o técnico escreve, você vai por aqui, dá instrução. Certo. Aí entrei lá em cima, mas tá a Lisca. Eu disse, a lisca, grava aí logo, vá. Aí ele disse, não pode gravar não agora, pai. vai na manhã. Malandro, o cara tem que ser assim mesmo, né? Aí eu cheguei e disse, e aí Cristiano Ronaldo, pai? Eu já falei, já cheguei assim, já. Já chamou de pai? Já. Chama. Foi. Ô, papai. Meu filho gosta de tu pra caralho, mano. E o da hora que ele fala nossa língua, né, irmão? Ele é português, pô. Nossa, quando ele falou do filho dele, então você falou, meu Deus. É porque a gente fica muito feliz quando conquista o filho. Você já o pai viu o filho dele? o comemora... coração tá até acelerado. Pega aqui. eu falo, Olha, tá mesmo, meu irmão. Tá, porra. Ah, viado, você é louco. Você conheceu o cara e ele falou que o filho dele gosta de você. Foi, mano. Você já viu o filho dele comemorando igual já, a você? Já, já, porra. Aí eu fiquei... Eu disse... Pô, mano, graças a Deus. Eu falei minha gira mesmo. <laughs> saber que era eu, né, pai? Pô, graças a Deus, pai. <laughs> Aí eu falei minha gira, né? Aí eu mostrei, <risos> né? <risos> mostrei que era você, mano. Pô, graças a Deus, pai. Mas vocês chegaram a conversar? Eu conversei, mas eu fiquei lá, mas eles, porra. E o que que ele falava, mano? O que que um cara desse Ele um sabe a história toda Cristiano Ronaldo, viu? Como assim, que história? Minha história, tudo. Ele minha história. Sabe? Sabe. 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 Eu, eu disse, eu sei que tu passou, pai. Se eu tô mentindo, pode ligar pra talisca quem quiser, né? Eu aí, não ó. duvido não, meu irmão. Você bota a fé, né? Bota pra caralho. Foi você da história sua que passou aí, mas. Você é puxa ferro Mas eu não sei dizer esses nomes doidos, não. Você tá, uhum. tá ligado? Aham. Tá ligado? Mas você conseguiu conversar com ele outros assuntos também, tentar ver ele falando sobre outras coisas? Eu puxei do gol de bicicleta dele. É, e o que você falou pra ele? É mente, né? É mente, né, pai? Ele tem Ele fala pai muito, viu? É? É. Mas ele falou que ele fez aquele gol por causa da mente? Foi a mente, pai. Aí tá ali, esse me puxou já. Filho da peste. <risos> <risos> tipo, já fez duas vezes, né, Luvinha, oh, é. Tava trocando uma ideia. Não, mas cara. me conta como você contou pra ele que você ia ser pai. Eu disse: olha, eu, eu, eu vou ser pai, viu? E o nome do meu filho vai ser o seu nome, Cristiano Ronaldo. Pô, aí ele me abraçou, pai. E ele falou o quê? Seja feliz, pai. Satisfação. Nossa. Abençoou. Abençoou. Aí, aí eu liguei o modo, aquele botãozinho. Eu não vou dizer o nome, você já sabe o que é. Foda-se. Do foda-se. <laughs> tô nem aí pra ninguém, tô cagando. Irmão, é a melhor sensação do mundo. Isso? Talisca foi foda, mano. Quando você Ele saiu de lá, você gritou, você deu pirueta, o que você que fez? Foi, é oh! Agora tô nem aí pra nada! Foda-se! Foda-se. <laughs> e os caras não amassem? Era tudo meu fã! E tô... que treta que deu com eles? Você pode falar? Posso. Porque tava atrás pra luva de prender e lá pra raiade. Como é o nome? Iade, como é o nome lá da. da Iade. Iade. Pra fazer Iade. o vídeo chutando falta com o Cristiano Ronaldo e Talisca. Que isso? E eu fiz a foto, é, não podia postar, só era pra postar lá. Tá. Disse, olha, se você postar essa foto, esse hum. vídeo, você não vai ir lá pra Iade, não. Tá ligado? Aí eu, eu já vi ele mesmo, eu quero ir mais pra lá nada. Aí eu postei a foto. Rapaz, quando eu postei a foto e o vídeo, chegou uma mensagem lá pro salado mago. Pô, mas se fizeram isso, não era pra ter postado a foto. Ia ser um negócio mais bom aqui pra tu aqui. Mas por que qualquer um. Você não lance se de... segurou de ansiedade pra não postar? Ah, mentira, mas, por mas Eu não tipo... aguentei não, eu postei, pô. Eu também entendi. Eu já me adito Cristiano Ronaldo mesmo, quer é saber mais de bater falta lá nada mais? <laughs> Você faz vou lá. isso todo dia, bater falta? Imagina. É, moxa. Não, mas eu não entendi o do porquê. Porque eles, eles... queriam gravar mais coisas. Tá ligado? Não, mas dá pra continuar gravando, mano. É, mesmo ele tendo postado. Mano, é postar. Mano, muito... é, eles privam muito, mano. É, né? Os caras disseram lá que o shake lá da Arábia... Tem um shake lá que os fios do shake Bota dinheiro para ver Cristiano Ronaldo, o pessoal. tá tirar foto. Paga sim. Paga milhões mesmo. E ele não deixa. Aí ia ficar com raiva se eu, se eu... Ele ia ver. Pô, chega um cara de fora e faz... E entra no time e faz tudo. E com nós daqui de dentro, não faz isso, tá ligado? Hum. Era o, o tradutor que tava dizendo pra eu, né? Sim, sim. Entendi. Foi aí ia ficar feio. Aí eu postei. Nossa, Luva, você deve ter vivido tanta coisa, irmão. De, tipo assim, por exemplo, você por conta da, de onde você nasceu, tal você nunca tinha visto o prédio tal. Mas você lembra de alguma vez que aconteceu, Pô, você conheceu o Cristiano Ronaldo, Haaland, tal? Você entrou em algum lugar e falou assim: "Meu Deus do céu, que que é isso?" Que que é ah. isso? Porque você deve ter vivido cada coisa. É, o que que foi que te impressionou, Tava comemoração né? do Manchester City. O que, que, que mais além do Cristiano Ronaldo que você que a gente não sabe que aconteceu com você, que você pode contar pra gente de história? Fumei charuto com o Pep Guardiola. <laughs> Caralho! toca. tu é fodido, irmão. Como que você conseguiu isso? Tava na festa, não podia gravar não. Você tá ligado. Uhum. Eu sou fã desse moleque. Quem dizer que eu tô mentindo, Pode eu venho até. Pega no celular de quem? Eu ligo pra Edson agora. Edson. Pelé? Não, o Edson, caralho. Não, eu tô brincando. Edson do Manchester City, o goleiro, cara? O Ederson. Ah, o Ederson, ah, tá. pô. Não, o Ederson é parceiro, ele Sim, ele tava na hora. Tô mentindo? Tô, eu tô falando a verdade, mano. Quase não deixei. Ah, não tinha que deixar. Só um traguinho. Mano, charuto. Eu Ah, entendi. Mas é ele que te chamou? Não, eu invadi. É que me puxou. <laughs> tava Fernandinho, tava todo mundo, mas Como só é você... Mas <laughs> tá ele Esse... tava fumando charuto e você falou: oh, "Me dá um". Não, mas eu só fui menção assim. Ah. Eu não botei não, malando. Ele me ofereceu assim, tá ligado? Aí você só Fez a pose. E ninguém soube isso aqui, não podia gravar não, cara. Lá não pode não gravar. Eu doido pra gravar pra tirar uma foto, mas pego guarda de Que de ma maluco que você fez? Que você viu também isso? Esse de fumar um charuto com um E com o Ronaldinho? De... O que você já fez com o Ronaldinho? Eu já vi ele já, meu. nossa isso aí eu sei. Mano, o Ronaldo, eu me fiquei de joelho pra ele já. Sério, Igual o maior... Ronaldinho pra mim? Tem Cristiano Ronaldo, tem tudo, mas igual ele não, existe, não. Ah, então o Ronaldinho é maior do que o Eu acho, pra eu você? acho. Eu acho, de, de jogador, igual Ronaldinho tem não. Pô, você viu o que ele faz no YouTube, pô? Bota a bola aqui sai levantando. Porque o Ronaldinho não tem, não, pô. Ah, eu, pra mim eu achava que o Cristiano era mais ídolo, seu. o seu. Não, eu tinha assim, é pra mais... jogar bola tá, de gênio ah, assim, tá ligado? Você tá entendendo, né? Entendi, entendi. Porque entendi. eu gosto muito do Cristiano, mas pra jogar bola no Ronaldinho não existe, não. Qual pô. foi o melhor que você viu, então? Foi o Ronaldinho? Não, porque eu vi no YouTube, tá ligado, o Ronaldinho, que eu não era você mais. Não eu... não lembro, não. De ver jogar assim bola assim, Cristiano Ronaldo. Ele é o melhor. Eu amigo. fui o Ronaldo, pai. É diferenciado, né? Ah, gordinho, é embaçado. era embaçado, tá? Hoje eu vi, ele os já... vídeos, eu vi os vídeos dele no YouTube. Eu gosto muito do YouTube assistir vídeo pra tipo, assim, negócio assim, tá ligado? Você tinha, entrava né? no YouTube? Eu entrava muito pra ver isso. Você também ficava entrando no YouTube só pra ver skill de jogador, tipo habilidade de jogar? É porque eu ia jogar no outro dia e eu assisti. Você queria repetir? Era, mas dava errada. <laughs> eu ia muito ansioso, mano. Era? Não pegava na bola. Mas peraí, aí, pra você ter essa consistência, você ficava treinando muito também, né, mano? É porque trabalhando de inchada, você tá ligado? Faz exercício, pô. Faz pra caralho, É. E eu queria saber do Roland. O Harland é meu parceiro, mano. Íntimo. Eu... <laughs> Harland é parceiro meu íntimo. Sério? Sério? Sério. Sério. Por quê? Fala pra ele vir Quer... aqui um dia? Fala? tiver no Brasil? Quem fala é nós. Eu mando o bota botar lá no tradutor e falar com ele. Eu falo com ele pro tradutor. E Mas é... como é que foi esse encontro? Isso. Eu contei ele duas vezes já. Isso eu vi. Você tá ligado, né? Uma na Champions. Uma na Champions lá na festa do Monster City que nós invadimos. Eu invadi. Luva de Predeiro, o bestaiado, o burro, invadiu a festa do Monster City. Toma. Esqueça tudo. O abestalhado. o abestalhado. É o bestão bebê até água. <laughs> Aquele que fala só duas palavras? Sim, receba e graças a Deus, pai. E eu falo assim, eu sou o melhor. Eu sou. Ó, oh, fica até quieto. <laughs> não, fala, fala, fala. O pessoal me criticaram porque eu disse que eu sou o maior influenciador conhecido fora do Brasil. Você viu essa resenha? Ah, te criticaram por isso? Porque eu botei lá no, story, no stories que o pessoal tava me tirando onda, eu disse. Tem, querendo ou não, você tem que me respeitar, que eu sou o maior influenciador. Influenciador, fazer o dedo de vista você tá ligado? Sim. Conhecido fora do Brasil. Eu acho que é você e o acho... cabe. Não, brasileiro, eu tô brasileiro? dizendo. brasileiro? Brasileiro. Sim, com certeza. Com certeza. Se eu tô mentindo, pergunta a eles aqui, quem tava lá. Não. Na Champions. Não, de verdade, gente. Não. Vou te falar uma parada aqui. Foi surreal. Vamos lá. A gente tava na Fan fest da Champions League. Fan fest da Champions League. Não, a FanFest não, era um... Era na, onde que era ali? É que não sei o nome, tem um nome certinho. Era Piqui isso, vai. É que FanFest é uma, é uma festa pra, para os fãs. Onde a gente estava ali, Era a gente ia assistir o jogo... Ah, tava no Hospitality. Acabei hum. de lembrar. A gente estava no Hospitality. Hospitality, rapaziada, seja de qualquer evento, é a parte mais nobre, assim, onde está a galera, vai... O, o melhor ingresso é lá. E aí a gente foi com o HBO, ganhamos ingresso. O Luva também estava lá com outra marca também. Tava todo mundo lá no hospitality. Mano, e no hospitality você vê jogador, legends e jogadores, enfim, passam os, to os torcedores, os torcedores que tem mais dinheiro e tal. Mano, eu e o mítico, uma outra pessoa que era do Brasil parava. O Irã, eu não tô zoando, mano. Que caiu um raio em mim. O cara ter... não consiga comer, irmão. É. E, e dava pra ver que eram várias nacionalidades, né? Tipo, chegava um italiano, chegava um francês, coreano, chegava um coreano, chegava um africano, um chegava. Um cara da Índia, chegava. Bangladesh, tudo, mano. E a gente começou a rir e falou, mano, que isso? O que a gente ria, porque, tipo assim, ele realmente é conhecido muito, mano. Porque, tipo, a galera não pedia só a foto, porque às vezes vai por osmose, né? Tá então, um monte de gente tirando foto, a galera chega e tira a foto. Todo mundo que chegava, não importa a nacionalidade. Sil, receba. Melhor do mundo. As palavras, pra... as frases. Exato, as frases. Só que falando do jeito que eles conseguiam falar. É, mano, isso é louco. Porque velho. o português é muito difícil pra quem não fala. Então, tipo, mano, é uma parada muito. É absurdo, irmão. É absurdo. Você. O que você falou não tá errado. É que às vezes é foda, tá ligado? É porque os caras não aceitam, mano. Pra galera, é tipo assim. Pra gente que já, já foi fudido na vida, irmão. Pra... Parece que tá bom só na... naquele momento. Aí acende um pouquinho. Ah, não, legal. Ó lá, o luva de pedreira. Um... Ó lá, o Igão. Ah, não, mas agora o Igão, ele. Tá... tá com dinheiro. Tá com dinheiro, ah, não presta. Ah, o Igor tá solteiro, não presta. Então ele tá namorando. Não presta. Comprou um carro, não presta. É foda, era para ter comprado outro. aí ah, então comprou outro. Ah, era melhor outro. Na, na, na internet você não vence, irmão. Então o melhor é você fazer o quê? Você se cerca de pessoas que te amam, que você pode contar e confiar. E é isso. Essa é a sua base, sua família, seus amigos. Acabou, você segue fazendo o seu trampo e dá ouvido para quem gosta de você. Quem não gosta, irmão, é porque tem um comentário que abala, mano. Cons... Não, eu sei. Fala Cons... a verdade, Você ainda prometido. é um moleque muito novo, mano. Sério mesmo, mano. Olha, só que eu sou eu sou diferenciado. Eu levo tudo à brincadeira. Se fosse eu, tá em depressão, eu tinha se matado já no meu lugar, parceiro. Sério, mano. Porque É, deve é, ser... muito, é demais, mano. Os caras me esculacham demais, mano. Pô, é burro. É feio. Tá ligado? É um cara que não vale mais nada, não presta E eu faço o que, mano? Eu não, eu não faço nada, mano De errado Eu sou só sou o melhor do mundo, o maior influenciador conhecido brasileiro <laughs> é, <do risos> <homem do risos> é Eu só sou o melhor do mundo <risos> Caralho <risos> Você sabe por que eu, eu me acho o melhor do mundo? Ah. Mas tem que se achar, irmão Sabe por quê? Já se sei bo... quem falou isso é? Cristiano Ronaldo, meu ídolo Sim Ele é meu fã, ele me disse Cristiano Ronaldo é fã do Luiz Predeiro Olha Sabe por quê? Se bota no meu lugar, vocês, pra vocês verem Eu saio de lá, né? Uhum. Da Bahia, do interior. E o caçava no meu bolso, não tinha 10 reais. Os caras iam pra festa, eu não ia, ficava lá porque eu não tinha dinheiro. Com vontade de ir, né, irmão? Com vontade de ir. Queria estudar, não, não podia estudar porque eu não ia passar fome, tinha que trabalhar. E hoje eu sou do feito Predeiro, conhecido no mundo todo. Monstro. Aí. Monstro, mano. Eu me acho o melhor do mundo por isso. Mas você é. Entendeu? É isso que tem que ser falado, irmão. Isso, caralho, irmão, você até me emocionou um pouco, porque é realmente verdade. O que eu que é me tirei? Exatamente, pô. não entendo, não, que é isso. É porque é recalque, né? Mas. Um ombro recalcado. É, é. Igual os caras logo. E deve, deve ter. Essa galera que escuta você falando, Zé, falar assim, que recalque, nem, nem fudendo. Mas eu acho que às vezes não é recalque de você querer ser o luva, é de você querer estar onde ele está. Exatamente. Tá ligado? Então, às vezes, é o que a gente fala esse de recalque não é que você queria ser o luva. É que você queria ter a coisa que você Ou ele porque tem. você é preconceituoso. É, porque é preconceito, porque o cara saiu do nada, igual eles. Tem muito Entendeu? dinheiro e não. O e questionamento é... deles é tipo assim: como assim um cara que não terminou a escola. É, eu não terminei não mesmo. Vou me de... Como assim ele que fala isso, tá fazendo isso? A pessoa não entende. Ela não entende. Mas você não vai entender, porque o Luva mesmo falou: carisma não compra, irmão. Exatamente. Não, tipo... não tem na escola, não, não ensina na rua, é nosso. E é outra fome. coisa, a gente tá, tava rolando uma coisa com o pó de pai e hoje a gente no carro falando, né? Falou, caralho, mano, essa galera que tá enchendo o saco a gente não vê na rua. Exatamente. Você vê na rua quem te xinga? Eu não vejo, porque se eu ver eu quebro. <laughs> se liga, mano. Na, quebro. Se vier falar o que vocês falam <laughs> de mim no Twitter ou algo do tipo na minha frente, vocês podem ter certeza que eu amasso. Então, tipo assim, não existe as pessoas que falam na internet na sua cara. Exato. Olha, isso eu contar uma história. Você. O pessoal. Vai no, no comentário de uma pessoa que tá lhe xingando e mandou uma mensagem pra você ver. Ô oh, meu Deus, você mandou uma mensagem pra mim, eu tô nem acreditando. Uhum. É, é, foi incubado, parceiro. É isso, né? Às vezes a pessoa te xinga, você responde, ela fala. Ah, ainda bem que você me respondeu, foi só pra xingar dói. É isso. Se eu pegar também falando de mim. Mas você chegou a, a trabalhar isso na sua cabeça? Chegou aí pra psicólogo? Como Nunca fui no psicólogo disso? na minha vida. Tem mano. que ir, irmão. É bom, mano, é bom. Meu psicólogo sabe o quê? Hum. É aqui, ó. É. Nós, resenhando. Né? Mas é bom isso, sabe porque... Principalmente no papo reto mesmo, meu irmão. Você vem de um, de um lugar onde realmente não tinha muitas pessoas, não tinha muito acesso. Como você mesmo disse, era a roça e a bola, tá ligado? Hoje você tem acesso ao mundo inteiro. Como você mesmo disse, você bate uma ligação, você vai pro lugar do mundo que você quiser. Você conhece a pessoa que você quiser, você vai pro clube que você quiser. Isso é inimaginável. Só que você. Conforme vai acontecendo, você vai conhecendo um monte de pessoa ruim, você vai vendo a índole das pessoas, você vai vendo que nem todo mundo é bonzinho. Exatamente. Que nem todo mundo quer o seu bem. Que a galera gosta de dinheiro e foda-se, entendeu? E aí você. Isso mexe com a cabeça. Ainda mais você tem 22 anos. Então, se um dia você tiver a oportunidade E se sentir no momento, vá no psicólogo, mano. É porque é seu um psicólogo ele tem que contratar um psicólogo pra ele também, mano. Sim. Mas eles vão todos, eu já perguntei eu isso. vou embora ele. Eu, eu, eu comecei no psicólogo e a primeira consulta que eu fui com ela, eu falei isso. Eu falei, ó, oh, se prepara que você vai ouvir coisas que eu tenho certeza que você nunca ouviu. Ela falou, vamos embora? Eu acho que ela começou aí no psicólogo. Aí, é. <laughs> tá vendo? Mas é isso, mano. Às vezes a gente fica com vários receios de ir para o psicólogo, mas eu acho que todos têm que ir, principalmente quem trabalha na internet. Tem que ir para o psicólogo, tá ligado? Pra... Pra conversar, saber o que tá pegando? E justamente às vezes a gente deixa afetar, mano, no caso desses comentários. Ó, oh, e eu, graças a Deus, nunca pedi humildade, mano. Se fosse outro no meu lugar hoje, não pisava no chão, não, meu parceiro. Se fosse outro no meu lugar, não, não ia onde eu morava, não. Que hoje muita gente sai, me chama. Não, bora pra Londres, bora pra Madrid. Não, parceiro, eu, quando eu tenho umas férias, não, eu quero ir pra, pra casa. E isso é o que? Da criação dos seus pais, essa humildade? É porque eu onde? gosto de resenhar mais os caras, pô. Tá ligado? Voltar o que eu era. Eu sou o mesmo jeito do que eu era antes. Pô. Quando você volta lá, você faz o quê? Que? Bato baba, mano. É? É. Futebolzinho? Futebolzinho. Você, já tá, você tá morando aonde agora? Recife. É? Recife. É bom demais, hein? É bom, sossegado, é mano. Mas tá jogando a bolinha lá? Tô bato baba lá. E como que tá funcionando a sua rotina hoje em dia? Cê, como que tá gravando os vídeos? O que você que tá fazendo? Você tá viajando muito? Como que tá o Luva de Poder? Rapaz, eu tô hoje? viajando pra caralho, mano. Graças a Deus. É porque eu tô mais fazendo coisa por lá, tá ligado? Por fora aí. Ah, no, tipo assim, fora do Brasil? Fora do Brasil. É porque aqui no Brasil, hum. pra você tá no hype, pra, pros pessoal que não entende, você tem que <laughs> entrar em polêmica. Nossa, isso é uma merda, mano. Pra você tá no hype hoje, pro pessoal, eles pensa assim, porra, Igão sumiu, porque você não tá em polêmica. Sim. Tem que aparecer em página de fofoca pra você não. ter sucesso, tá ligado? Aqui, Quero aqui, algumas pessoas que não entendem, algumas pessoas que não entendem. Sim, sim. Mas não, porra, nós não quer saber disso não, porra nós quer ir para fora agaçar tudo todo mundo conhece pô não não é? o fogo meu foco é esse mano fazer mais história tá certo e eu minha história eu, graças a Deus mas então você tá, tá viajando você viaja direto que... toda semana você tá viajando toda a semana igual eu, eu disse não para Messi e o It Miami <risos> <risos> hum. isso é muito bom de sabe por que sabe por que eu disse não para eles por quê? porque eu tipo, conto essa história foi do bate e volta lá porque não tinha nada para fazer mais eu tive que ir, tá ligado não tinha nada mais para fazer se eu Messi Cristiano Ronaldo eu ia fazer mais o quê? Entendi. Você entendeu, né? Mas você quis deixar uma coisa ali sobre Pra na... fazer. Hum, tu entendeu? Uma entendi. coisa foda pra fazer, tá ligado? Porque eu já fiz tudo, pô. Mas tem mais coisas que você tem, tem vontade de fazer? Tem, tem. Olha, tem quantas pessoas no Brasil? No Brasil, 220, 220 milhões. Não. Ou 250? 250. É mais né? de 200. Não tem 15 pessoas, não, né? Não. Não tem, eu tô dizendo, não tem 15 pessoas, não. Tem não. Eu tô em décimo, só fez eu no Brasil. Que vai fazer, né? O quê? É uma parada sinceramente aí. Eita, Eita pô. Tá, uma coisa que vai acontecer com você só aconteceu com 10. Com 10 pessoas. Em geral. Nos artistas, De canto, 200... Dos Nitu. que viveu, dos que já morreu. Exatamente. Só 10. Só 10. Luva de Prender tá em décimo. Agora bate aqui. Aí o pessoal vai dizer... E meu é Deus aquilo do... lá? Caralho. Você tá ligado. Que, que falou ali fora pra ah, gente. Você não não tá ligado. Eu tô ligado, não posso falar. E vocês vão dar no meio, né? Vamos. Eu convidei vocês. Cê, só, só que eu convidei vocês aí. Nossa, eu vou muito, irmão. que, você, Maralho, que foda. Que vocês mano. são os melhores, são sou um dos melhores, não vou mentir. É? é, isso que eu vim aqui. Eu posso falar isso? Que vocês, vocês melhor são do mundo? É, vocês são é os melhores. A gente pode falar isso? Pode, falar pode falar. Fala são o melhor coisa. do mundo. Se! Si. Vocês si. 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 trouxeram toma meu parceiro. Isso Essa porra. Irmão, e o de pedreiro, irmão. Graças a Deus. Graças o a Deus, do Deus mundo, Pai do Filho do, do, do Espírito Santo. Do, Amém, pai. Mas você tinha receio de ir em podcast? Nunca fui. Eu fui um. Pra não dizer que eu não fui lá, foi no dia. Do Vasco, né? do, Vasco do Vasco, né? Eu vi se aí. É, ele foi resenha, Foi legal. Foi o dia que você foi bater uma bolinha, seu Genoa, né? Foi, foi? Eu que eu fiz um golaço lá. Aí, ó. Mas o que que era? Só foi antes do jogo? Foi antes do jogo, mano. Fiz um golacinho lá, tá ligado? Um golacinho? É o você dizer que eu tô dizendo que eu lá assim, é. Não, porque eu sou o melhor do mundo, pai. Não tem jeito, não. Mas espera aí, você tinha receio de ir em podcast? Ficava bem. Ou, assim. você, ou você ficava. Você queria vir colar aqui só? Tá ligado? Porque vocês são igual eu, tá ligado? A pessoa vão dizer que eu falo igual, o mesmo jeito, né? fala assim? O okay. quê? O pessoal me critica porque eu falo coisa igual. O nome não é igual, não, é como é que você fala? Igual? Como é? Igual. Mesmo... É igual mesmo, tô certo, né? Igual. Não, mesmo jeito, o mesmo jeito, o certo. É, igual. Não, é, vambora. É o mesmo jeito, se ligue. Porque você é igual eu, pô. Lógico que somos. Resenha, tá ligado? Aí é, eu gosto de vir aqui, vocês, só vocês mesmo. Esse muita gente me chamou, muita é o é. Muita é só o Jorge? É, graças a Deus. Você ó. é corintiano, né, irmão? Eu gosto de Corinthians também. É? É. Eu gosto dos times e tudo, pô. Tá ligado? Você... Ted tá do Flamengo? É? Até tá do Flamengo? É? Tá do Flamengo? rapaz você <laughs> lembra da polêmica que eu vesti a camisa do Flamengo mano eu não eu vi, eu vi eu lembro. Tipo, mano eu lembro. Eu não tive culpa não pô irmão por... você é um representante do futebol galera tem que entender eu sou né? vascaíno mano o melhor time do mundo é Vasco mano tem que respeitar não vai é para Libertadores Se liga. <laughs> você tá nessa eu tô nessa ó eu sinto naquele dia era é, ou era levar uma, é levar uma multa tá ligado ou, ou, ou vestir a camisa do Flamengo, tá contrato, ligado? É uma milionária. Era, pô. Contrato, contrato. Ela não tinha jeito, pô. Ô, Lu, eu acho que é diferente pra mim, por exemplo, assim, eu. Se bem que recentemente eu fiz uma aposta, mas eu quis fazer. Eu fiz uma aposta, o Corinthians acabou sendo eliminado pro São Paulo. Viste a camisa do São Paulo, cantei o um hino. E tá tudo bem, é a resenha do é, futebol, é, pô. esse é o, o, o grande lance, que é gostoso pra caramba, porque eu tava na expectativa, ou era eu ou era o Souza, eu tava louco pro Corinthians ganhar pra ver o Souza de camisa do Corinthians, isso é assim, a grande zoação, uhum. só que tipo assim, é diferente de mim, por exemplo, a galera nunca vai me ver com a camisa do Palmeiras, mas não por desrespeito ao Palmeiras, é porque tipo assim, eu sou corintiano, eu levo a rivalidade a sério, entendeu, porque eu sou o torcedor maluco, não sei o que, bababá. Mas eu não sou um representante do futebol. Pa. Irmão, você é representante da, dessa parada. Exatamente, é o seu mano. trabalho, irmão. Entendeu? Você tem que vestir a camisa do Flamengo, não vai te fazer menos vascaíno Você tá trabalhando. Entendeu? A galera encheu o seu saco, não Encheu, sabe. mano. Os vascaíno não não. Os vascaindo tá ligados. Os vascaindo nós somos irmãos, tá ligado? Os de outro time. Que inclusive, merda, que merda. eu e o Mítico a gente foi agora fazer uma ação. Não, eu, o Mitch não tava, porque tava lisinho comigo. Eu fui fazer uma ação de Zé Delivery e aí era jogo agora. Vasco e Fluminense. São Jornal, G... G... não, não, no Engenhão. Cheguei lá, irmão, fui muito bem recebido pela torcida do Vasco e todo mundo sabe que eu sou corintiano. É. Entendeu? Cheguei lá, fizemos a resenha, fizemos um esquentinha lá no, no samba da parada lá. Muito chave, muito da hora. Só que, tipo assim, querendo ou não, por conta da cultura que tem em cima do futebol e do Brasil e tal, eu tava. Eu não tava 100% a vontade não porque não, não estava um ambiente para ficar à vontade mas tem aquele lado de, tipo assim nossa será que a galera vai pegar mal só porque eu sou coritiano e não não aconteceu nada e aí isso vai me deixando feliz irmão. é pronto. até a parada que aconteceu na, na final da Libertadores né Mítico a gente foi ver a final Flamengo e Palmeiras todo mundo sabe que eu sou coritiano a gente foi num voo daqui pro pro que era um voo só de palmeirense. e foi engraçado e foi engraçado irmão porque eles foram cantando Palmeiras. Passava os Palmeirenses gritava na cara do Igão, mas assim, a gente sabia resenha. que era resenha, resenha, mano. resenha brincando. E eu dormi nos cara Palmeiras. E é, é isso. Mas isso é engraçado. Até ficar horas disso nós não aguentar mais. Cara, os caras estão cantando. Mas esse foi o, esse é o grande lance, entendeu? Esse é o grande lance é, tá parado. Pô. Você eu quero saber, você já fez, eu já vi muita, muito clube postando coisa sua. Você já fez mais coisas assim com clubes, acert, igual você fez com o Alnasser? você já fez coisas com outros clubes? Eu, eu já fiz já o Master City, tá ligado? PSG. PSG, Barcelona. Fiz Barcelona agora, fiz si lá no campo do Barcelona. O oh, que, que foi aquilo do PSG? Você é da hora a gente falar. Foi a parada que deu mais like. O que, que foi aquela postagem com, com o PSG, mano? Rapaz, foi. Não sei para... se foi like, foi visual. Não sei, mas Parece foi, um... foi like, mano. Mas que a contratação foi. De... Foi contratação, não sei de, de um jogador, Acho que foi de Mbappé, Mbappé. mano. Mbappé. É. Oi. O vídeo do Luva de Pedro, os caras estão virados aí, né? Então, não, para... você deu mais. Deu mais <laughs> like que é... do que Mbappé. <laughs> Oi isso foi muito louco, irmão. É, e o irmão Mbappé é meu parceiro, viu? É o. Joga com o celular aí, joga com o celular <laughs> aí. Não, o seu, o seu que tá conectado, com o meu que tá sem internet. Pra eu mostrar aqui. Bota o irmão do aí. Pra eu mostrar. E, e, e bota já nos clubes pra eu mostrar aqui a eles aqui. E ele que é bom? E você vira pra tela? Pode. Pode, vir, pode virar. Você oh. gosta do Mbappé? Gosto. Você conheceu Gosto ele? Mbappé é bom de bola. Não, não, eu só vi ele só na, na Copa. De, como daqui aí, ó. É? Pesquisa aí, irmão Mbappé. Ah, coloca o Mbappé também, porque é o sobrenome é. igual. Pesquisa e manda o Mbappé. Pesquisa <laughs> é, é gringo. Pesquise aí. Oh, e, e esse moleque é bom de bola, tá? Já tá no PSG. Tá quantos anos? É. Joga, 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 joga. Olha. Oi. Ah, você tá trocando direct. Eu mandei ainda dar mensagem, meu pai. Olha, áudio. Amém, daquele jeito. Olha <laughs> ele. Receba. Graças foi, a tá Deus, aí. pai. No nome do pai, do filho do espelho. Agora não ah, pode mostrar aí. a tela pra você ver se não é ele. Não, eu falando francês aqui. Ele não fala vai nada, olha aí, Mitch, ver. Bonjour que não dá Legal. pra ler, não sei ler, irmão. Nossa. Mas ó, ó, ó a última frase do, do, do irmão do Mbappé. Graças a Deus. Graças a Deus. Agora ah, pesquisa aí Barcelona, Barcelona. E depois receba. Pode, pode pesquisar, pode piscar, pode dar, o celular seu. Isso isso aqui. Barcelona. Barcelona. Beleza, meu ele parceiro. Ele fala em prova, viu? Posso entrar na DM aqui? Vai, pode Ele fala em prova. Aí ah, você subiu e trocaram várias ideias. Olha ah, o Barcelona. Me responde. <laughs> Monstercite. Bota, Monster bota o Monstercite. Bota o City. Irmão, eu recebi uma, a gente recebeu uma camisa do Real Madrid outro dia. E a gente tá se achando eu, pra caralho. Eu né? quase chorei. Quer botar? Depois bota no Real? Eu Ih, boto? meu amor, irmão. Você tá é, se achando, Agora, tá, agora é. pô, você tem é. a chave do mundo na mão, minha mão, rapaz. <laughs> Olha aqui, irmão. Claro. Olha lá. Nossa, quase mostrou o número do City. Aí, já, já viu? <laughs> mandaram o Mano. Que isso, mano? Coloca real, real, real. Bota é real. O real. O Real Madrid muito, mandou né? uma, uma camiseta para nós, a gente ficou muito feliz. É, tá virada perto comigo, mano. Sério? Eu disse, né, Paulo, tá dando errado porque eu fui lá no Barcelona. Ah, você tá muito. E na mídia dele lá eles são muito privado mano. Mas você tem que entender que você é mundial, né, irmão? Cê mas deve. agora eu acho que esse cara virar embaixador do Brasil aqui do Barcelona. É? Eita. Ih, mas você meteu um si lá na casa Pô, do. Hoje os caras falando si. Pode entrar aí, pra você ver aí o movimento. Acho que a internet. Mas você viu, você deu pra sentir o movimento. Que isso? É isso, irmão, de verdade. Deu. Qual que foi? Você meteu um Si lá no Camp nou? Mano, meti. Na gravação mesmo. E ele falou. Não falaram era no Camp nou, não, no CT. No CT. Isso. Pior ainda. Aí o cara, eu falei assim, né? Fala minha tropa, hoje tem jogo do Barcelona e um time lá. Graças a Deus, si! Aí o cara tava assim, ó. Aí eu fiz. Pra apagar o vídeo. <risos> <risos> o cara do Marco, foi, não, Pedrinho? Não, eu gosto de prova. Tava indo bom. Amostra ah, mostra o vídeo aí, o vídeo aí, o vídeo aí, vai. Eu lá. quero ver. Porra, mano, é foda demais, porra. Mas nessas coisas eu bato, bato na mente, de vez em quando. Porra, mano, eu dou de ser pra jogar, eu jogador de futebol e ando nos clubes, pô. Que louco isso, né? Você não foi jogador profissional, mas você tá vivendo. Pô, é, é Deus, mano. Deus sabe quanto eu sofria é, querendo ser, aí Ele ajuda. Com ajuda. certeza, irmão. Sabe por quê? Hoje você. Talvez você, se fosse jogador de futebol. Você não ia ter a Exatamente. abertura no Manchester é. City, Barcelona, Real Madrid, Alnasco, conhecer não. esses tá jogadores. Não. Tá ligado? Nem fudendo. Aqui, eu ia. Pode botar aí, pode, pode ver pra vocês aí. Eu ia, eu ia fazer um grande frente pra câmera, a reação dele é melhor. Mano. Eu tava fazendo comercial pra ele dizer, né? Uma chamada. Quer ver? Receba, pai! visca baixa, o melhor do mundo tem que respeitar. Os caras são os melhores do mundo, pai. Não tem jeito, pode ter peste, mambo, receba. Aí eu esqueci. Olha ah lá, ele falou, esqueci. O cara ficou virado a peste, rapaz. Mano, Mas não dava já... só pra cortar esse finalzinho? Não, que ele tem que fazer de novo. Na hora que ele fez o. Receba. Aí, não, no último frame ele. Sim, ele... Ai, cara. <laughs> Isso Foda. é muito louco, irmão. Foda, que, ma que, essas gafes. Ma que mais de coisa você fez, mano? É curioso essas histórias, que porque a galera só a gente sabe. Não tem noção, é, aí, a galera né? só sabe esse vídeo pronto, não sabe a construção, tá ligado? Você ia falar do rala, mas como que foi a a a quando você trombou ele, mano? Rapaz, foi Fernandinho, tá ligado? Monstro. Fernandinho tava lá na festa do Martesi, tá ligado? Aí ele me botou Eu disse, Fernandinho, bota pra eu ver rala daí? <laughs> assim? Sim. <laughs> <laughs> Bota pra eu ver daí, na moral. Chega, eu quero aqui. Aí eu fui atrás dele. Pensa que não, quando eu ia lá pra subir, ele saiu, desceu. Aí eu fui pro mesmo lugar de novo. Ele sussaiu. Aí pessoa Quando eu vi, aí o Fernando puxou o braço dele. Aí eu, eu aí disse: Receba, caralho. Ele já chegou pra mim dizendo: Receba, cara. Você viu esse vídeo, viu? Isso aí, meu parceiro. Tem que ir somate. Eu não sei o que é, mas eu falei que eu vejo todo mundo falar isso. Ah, é... Obrigado, tamo junto. Muito obrigado, tem que o somate. Tem que ir somate. Tirei uma foto, postei. Ele foi simpaticão? Foi. Ó, oh, e na festa, mano, eram os jogadores vindo, parceiro, falando comigo. Todo mundo ia falando assim: Batia nele. Parecia que me conhecia já, os jogadores. Graças a Deus! Graças a Deus, velho. <laughs> receba. Não é receba, não. Receba, receba. Receba. Receba, pai. Quem foi alguém que fez isso com você que uma se conheceu? Marreta. Tá ligado, mais raiz, né? Tô. Tá ligado, né? Chegava lá. Ele pra argelino, né? É. Nossa. Não, cê, não, pelo amor de Deus, O Gudogan ganha... chegava assim pra falar comigo, mano. O Gudogan foi pro Barça, né? Foi Barcelona, tava lá, mano. Seu parceiro, né? Oxi, é, e o Barcelona que foi resenha, rapaz. Por quê? Oxi, ai, Mago. Jogando. Joga o celular aí. Joga o celular aí. Jogando, <laughs> Jogando... <laughs> <laughs> Jogando mesinha, sabe qual era com quem? Com quem? Levando um meu parceiro. Nossa. Eu vou soltar os vídeos esses dias aí. Ele é bom? Mais ou menos. <risos> <risos> Mais ou menos. Rafinha tava, Rafinha mas eu. Pedro tava sentado no chão mas eu, Pedro. Você é tá ligado, Pedro, né? Aham, uhum, da seleção e eu traga espanhola. Eu até a camisa dele, pô. Caralho, Você mano. Você autografou a camisa do Pedro? Quer ver o vídeo? Eu quero. Joga aí. <laughs> que isso, irmão? Ele mostra o pau e cobra a cobra. Ó, cuidado! Se entrar de vez, é rua, viu, Mim? Eu não consegui entrar, mano. Ele mostra o pau e cobra co... é... <laughs> <laughs> oh, <laughs> <Sim>, a <tra> <laughs> <laughs> cobra. cobra. <laughs> Ele mata o pau e cobra a cobra, meu. <laughs> Você é cheio de provas, hein, mano? É, é porque eu não postei esses vídeos. Ô, filho da peste. <laughs> é porque eu posto os vídeos de vez em quando, só em ano e ano, tá ligado? Não, tá certo. Eu tenho que ir guardando. Olha. Olha ele assinando receba. a camisa do Pedro. Aí fala falando nesse, receba. É, chefe. <laughs> é, chefe. É, mas... É. o <laughs> que <laughs> eu tô ah, dizendo, pô. Meu Caralho. Que que ele, da sai, da hora, ele sai mano. de lá pra me falar comigo, cara. Que legal! Mano, mano, olha o tanto de vídeo que, que, que legal, você tem. Eu até vídeo demais mais lá, muito é doido. Você tem um vídeo que você não soltou ainda que você tá segurando para um melhor momento, vamos dizer assim? Tá com o Reed, mano. Tá o quê? Com o Will Smith. Esse vídeo. Vi... Que ele gravou no celular dele. Porra. Eu e o Will Smith. E aí, por que você não vai cobrar ele pra postar essa é, parada? É, né? é porque tem data, tá ligado? É uma propaganda lá. Hum... Que isso? Que é isso? <laughs> você viu ele, ele me olhar de novo? Ele olhou pro bicho e fez assim, <laughs> Ele tipo, se ligou, pai? Hein? Mano, fui. Isso, isso vai ficar na história, mano. Cara, não precisa falar de detalhes, mas foi uma propaganda, você e o Will Smith. Foi em comercial. Caralho, mano. É escada até eu ir pro Oscar, mano. Ô, oh, agora ju eu juro que você tá sendo Juro por homem, Deus, pro... juro por Deus, juro por Deus. Joga o celular. <laughs> escada. Estão tentando lá, né? do Oscar que vinha, agora eu tá presente lá também. Você tá ligado com a bola de ouro, né? De novo? Cê, não, você já já foi. Eu vou de novo, me chamaram. Quer ver a prova? Não. Cadê? <laughs> Quer ver mesmo? Não, eu acredito. Ô, <laughs> <laughs> oh, quando você foi a primeira vez na cerimônia, como que é essa cerimônia? Conta pra gente, que é brasileiro e não sabe, não tem ideia do é, que é. Rapaz, é pesado. Jogador tudo comendo, como daqui é aí, ó. E o que, que eles comem? Comida. É? Não. <laughs> Tava comendo lá, pô. É, uns comidas doidas, não. Não sei o que era, não. Era tipo. Das... Ah, tá babando, pô. <laughs> eu fui beber, eu falei, tava ah, tava daqui aí, você, pô. mano de de <laughs> Mané. Qual que é o jogador mais gente boa que você falou? Eita, caralho. Parceiro mesmo, de verdade. Desses de fora ou brasileiro? Ou em geral? Tudo. Tudo. Fala brasileiro. É, um brasileiro e um de fora. Que o mais falou. gente boa assim que o eu... Neymar. Sério? Neymar, é muito gente boa. O que você que fez com o Neymar? É? Eu, eu gravei lá o Luciano Huck com ele. Ah, é? Foi. Nossa, aquele Eu vi ele agora na série manhã aí no Rio. Gente boa demais, mano. Ele parece ser bem gente boa. Muito gente e, boa, E lá de fora? O Hallad me surpreendeu, parceiro. Ele é gigantesco mesmo, ele deve ser diferenciado demais, né? Ele mano? joga bola estranho, né, irmão? Ele é diferente, mano. Falar a verdade, ele. Né? Oi, eu assisti o jogo dele lá do Monster City, lá na final, tá ligado? A bola batia nele e levava três aqui nas costas, pô. É doido, aquele homem é foda demais. É quando pô, ele começa é. a correr o chute dele, a força, tudo, irmão. É pesado, né? Eu não. Mano, a gente vê ele jogando. É que naquele jogo. Não, mas foi foda. Ver ele de perto é Cê foda. Você estava, rapaz. Não tinha. Nós tava, Mas eu jurei que é a Inter ia ganhar. Eu pensei que a Inter ia ganhar também. Eu pensei que a Inter ia ganhar, irmão. Que eu não ia ver o City campeão, não. Ah, lembra que a Inter tava melhor? Uhum. Acho... Nossa, eu tava torcendo pro ca... City, né? Mas eu pensei que a Inter ia ganhar ali no, no, naqueles, na pressão que bateu ali, mano. Pressão do cara, foi? Foi, mas eu tava torcendo pro City também. Você tava torcendo eu pro, tá City. Torcendo pro eu City. Queria, City? Eu mano. queria, eu queria. Eu fui até com a roupa do City. Não, a gente tava de, de City. Você, você foi pra mais final de Champions? Eu, eu fui, eu ver Fui pra, fui, que foi Liverpool e Real Madrid. Real Madrid. A gente tava e o Vinícius tá... Juninho fez gol. Você ah, f... tá ligado, né? Nossa. a gente tava... Esse a gente... é outro monstro. Não, joga pra cara, joga. Eu não gente. trombei ele ainda, mano Gente, é doido pra falar com ele. Você já trombou ele? Já, já não fui na casa dele. Fala que ele é gente boa pra caralho. Que boa demais, é, mano. Qual jogador tem a casa mais foda? É porque eu fui na Vinícius assim, tá ligado? A do, do MC Royal, tá ligado? É Pode foda. É? é? Pequenininha, cara. né? É grande sapeste, pô. Tem o quê? Uns dois quartos? E é doido, é? <laughs> tem uns 30 lá, mano, é quatro sapestes, pô. Muito embaixo em cima, e embaixo em cima tem embaixão lá. Eu entrei na não acaba, não, é a escola, é. Embaixo em cima, embaixo em cima, embaixão. <laughs> é. <laughs> em em é. tipo, já tinha um monte de andar, ainda tinha mais lá embaixo ainda, tipo... É, era bom. Caralho, oh, ô Luva, tipo, você tá vivendo uma vida. De maluco, de né, sonho. mano? De sonho. De sonho. Isso. Também. Tipo, uma vida de sonho, né, mano? Mas eu queria saber. O que, que você. Tem essa parada do, dos 10 pessoas que você falou? E o que mais você. Como que funciona a sua cabeça da rapaziada que trabalha com você? Tipo assim, mano. Essa semana você precisa lançar uns vídeos assim. Como, como que funciona isso pra você, mano? Rapaz, hoje porque eu tô mais. Eu tô de boa, mano. Eu quero mais focar em realização, tá ligado? Conhecer esses caras. Hoje, quando muita marca me chama assim, eu não não interessa muito mais não mano. é Por quê? Tipo, você trabalhou muito com, com, com não, é porque cabelo. eu fico meio de boa tá ligado eu gosto mais de ficar viajando assim conhecer os caras né tá mas não dá o um medo tipo assim esse é o um medo que eu tenho porque às vezes aparece umas paradas que fala assim vamos embora vamos fazer um bora vamos fazer não dá o um medo do dinheiro acabar irmão dá é porque graças a Deus eu tenho uma sócia porque nós aqui nós nós não nascemos com dinheiro pô exato tem essa também Oxe, eu, um exemplo. Eu lá eu ganhava 30 conto Se eu ganhar mil conto hoje, tô no ruco. Tô certo ou errado? Tá, tá certo. certo. Mas também se você puder ganhar um milhão, vamos atrás de ganhar um milhão. Não, né? Vamos atrás de ganhar um milhão. Hoje, graças a Deus, eu só fecho com a marca se a marca for foda mesmo. For foda mesmo, foda mesmo. Falar a verdade, tá um, certo. nível você internacional tem, mesmo. Você tem contratos fixos? Tipo, com marcas que são, são fechamentos. Eu, por exemplo, aqui a gente tem alguns. Você tem marcas assim que estão com você, que te acompanham, que estão lá, tipo, anualmente, essas paradas assim também? Gra ah, eu tenho uma relação boa com a Prime, mano. com a Amazon. Graças a Deus. Boa mesmo. Não, parceira, dar, né? E é parceira. Boa. Hum? São nossos parceiros aqui. Boa ela, não é ela, né? Ninguém não, hum? É. O hum, hum. hum. que, que falta pro Luva de Pedreiro ainda fazer? Quais são as suas vontades, irmão, ainda? Que você falou assim, isso aqui ainda não fiz. Acho que eu quero fazer um filme. Mano. Igual o Tó. Ah, não um filme da sua história, mas você atuando. Atuando. Outra pessoa. Atuando. Ia ser bala, hein? E eu eu, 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 disse, eu Teve um dia que eu queria fazer um desenho, queria fazer um filme pra essa Eu, pensei, eu disse, vou fazer um filme mudo. esfidar a peste. <risos> <mano>. <risos> que, é, filme, <laughs> que, que filme você acha que você ia saber fazer? Que filme você acha que o Pedreiro ia ser Zica Tinha que ser um envolvendo futebol, irmão. Eu queria Ô, herói. fazer super-herói, mano. Aí, ó, herói, caralho. Do top, o Homem de Fé, Os Vingadores. Qual, qual super-poder você teria? Por exemplo, eu teria de teletransportar, meu irmão. Eu ia ser esse cara. Jogar massa de 70. <risos> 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 oh agora, a, a pergunta que parece óbvia, mas é ótima. Por que você colocou na sua cabeça que você precisava de uma marca registrada e por que a luva do, de pedreiro? Foi porque o pessoal que tava me xingando que eu tava com a luva. Porque eu queria ser jogador. Eu fazia os vídeos... Europeu. Europeu. Aí eu botei a luva. Você Indo... usava manga longa ou não? Não. Não. Mas não tinha, Na né? Bahia, tu quer mais o quê? Não, mais? mas a é do doido porque... que é matado o coração lá, é? Mas então já uma luva com manga longa, era... Todo moleque sonhava com isso. E, e, o... O... e é? o meião em cima do joelho? Aí, oh, uh, Pô, meu meião era aqui, mano. Ah, e também, tipo, estilo verão. É. Jogadorzinho cara é aqui. Ah, é? Ah, tá ligado, né? <laughs> Depois a gente vai querer saber como que é a... Porque você já tá no mundo do... da bola e deve estar... Tá... Eu é. já pergunto. Mas hum. continua. O que nós tava falando? Das coisas que ele tem vontade de fazer. ele tava falando do superpoder, Master de cerveja. Ah, não, eu perguntei da luva. Da luva, por é porque isso. foi. Ah, isso foi por conta da galera enchendo o seu saco? Foi o pessoal chamando Luva de Predeiro. Não foi botei meu nome do no Luva de Predeiro, não, pô. Caralho, então desde o seu começo você tá acostumado com a galera. E você tá usando isso ao seu então favor? Então a galera te xingando você usou o seu Vai fazer é, dois né? anos que o pessoal quer, ma... quer tá me criticando. Dois anos. Sem eu fazer peste nada. Só chutando sua bolinha. Só chutando a bola no gol, mano. Você fazer mal a ninguém, caralho. É foda, né, mano? Só fazendo bem pros outros, né? Só fazendo sua família, bem, pô. seus amigos. Mas graças a Deus, eu tenho minha tropa, tá ligado? Meus fãs, meus seguidores. Os caras estão ligados. Lógico que tem, pô. Graças São a Deus, tem gente que gosta de mim, tá ligado? Me, meus muito fãs. Muito irmão, muito irmão. Graças a Deus, eles batem de frente também com é o que xinga. Agora, o que é legal falar. É injusto, mano. O que faz comigo é injusto na internet. Não, também acho. De coração. É injusto, mano. É, Falar a verdade, não precisa, sim, pe sim, não precisa pesar. Só porque a mão, eu sou o melhor, mano. <laughs> Só por isso, né? Só por isso, caralho. tem culpa? Eu tenho culpa? Não tem. Não tem. Graças a Deus, pô. Eu mereço, né? Você chuta a bola, a bola não vai pra fora, irmão. Sim, no sim. máximo é a trave, né? É. <laughs> o pessoal tá vida. Aperta aí, ó. Meu irmão, eu queria que você contasse, de verdade, as coisas que mudou na sua vida. O que é, o que, o que tá diferente hoje? O que você pode proporcionar para seus pais? Porque eu acho que isso é legal falar, sabe? Porque a galera às vezes fica só batendo nessa tecla e esquece da sua história, esquece que tem muita gente por trás do Irã, né? Exatamente. Graças a Deus hoje, não é só eu que tô bem não, minha, minha, minha família, meus amigos. É isso, graças a Deus, é isso que me que me segura muito na internet, é isso. Tá ligado? Uhum. Que hoje graças a Deus, se eu quiser parar de internet, eu não dependo eu não dependo, não, pô. Graças a Deus, tá ligado? Hoje eu tenho. Uma, graça, graças a Deus, né? Eu tenho uma condição, pô. Já fiz muito. É, bom né? Business. É. <risos> tá <risos> tá falando inglês, né? Business. Network. Network. Então se hoje o seu dinheiro faz dinheiro, irmão. Faz dinheiro. Meu nome hoje, graças à marca Luva de Predeiro, é grande, pô. Com certeza é muito. Luva de Predeiro. Graças a Deus, meus amigos, não, não precisam trabalhar mais. Meus amigos do interior. Tá ligado? Cheguei lá, não tinha bicicleta. Ó, se liga a história. Eu vendia bicicleta a dedinho, né? Sim lá tem umas 30 crianças eu cheguei lá de bicicleta a todo mundo essa semana Caralho. todo mundo de bicicleta lá os meninos eu era doido para ter uma bicicleta não tinha dinheiro tá ligado isso ninguém sabe isso ninguém sabe eu não posto não pô mas eu você eu, tem, tem eu posso os caras que posta tá ligado uhum. Porque ver lá os corta tá ligado mas eu não gosto de ir. eu dou é por mim mesmo né pa que muita gente faz as coisas muita gente faz as coisas para sair em, em página dizer deu isso deu isso não eu dou mesmo pro meu coração tá ligado não é para pegar a mídia que eu sou bonzinho não é porque eu gosto de dar mesmo, tá ligado? Tem piscina que em legal, casa agora? Mano. Hum? Tem piscina em casa agora? Tem, graças a Deus. E, mas, espera aí. Os seus vídeos que você, tá, você grava hoje em dia é, tem que ser lá no mesmo campinho? Eu, eu só gravo lá, só. Tipo, e sempre vai ser? Sempre vai ser, se Deus quiser. Eita, e então tu sai do Recife e vai pra Bahia uhum. só pra fazer os só vídeos? Pra, é, só pra fazer os vídeos lá. Ah, faz uma penca aí, Eu e faço dó. uns 30, mano. E posto em um mês em mês. Pô, hum. oh, isso, isso é legal de se, de, de se atentar. Você, te, você posta... Qual a frequência? É, olha, se ligue. Tem coisa que é minha culpa, porque eu não posto e o pessoal não sabe quem, é, quem eu sou direito, tá ligado? O pessoal pensa que é só receba, assim. Vocês estão vendo aí, ah, hoje. Não, eu, vou, eu olhei as mídias do, do celular que você mostrou pra gente. Tem, eu nem, nem te ideia do tanto de coisa que você já tinha feito e tem, tá para postar. Hoje, é. tá ligado? Vocês estão vendo que eu sou só receba assim. Óbvio que não, irmão. Eu hum. sou resenha. Vocês estão ligados, como é uma malandra eu, não é eu, né? Ninguém não. Eu hum. só me arrumo porque eu não, tenho, eu, eu não tinha nada a perder, por isso que eu me arrumei. Eu não tinha nada a perder? Vou perder mais o quê, filho? <laughs> Mas, se liga, graças a Deus, pô, hoje tô sossegado, mano. Sossegadíssimo. Tá, tá tudo certo? Tá. Só agora é só ganhar o um mundo aí, realizar mais sonho. Então o que falta pra você fazer um filme? O que mais? Tem mais alguma coisa que ainda você não fez? O eu deixei pra ver agora ele. É. é eu acho que eu vou lá, mas eu acho. Não é certeza, não. Se a agenda der, nós vai. É, mas vai, você vai. Os caras ficam virados é, <laughs> na Na internet, você tá ligado E se ele virar pra você e falar assim: Se não é você que gosta mais do Cristiano Ronaldo. Se eu ver Messi, eu faço um sim na cara dele. Não, tem convida ele pra fazer o sim. É si. minha comemoração mesmo? tá errado. Não, convida ele. Fala assim: podemos fazer a minha comemoração? Uhum. Aí você, Sim, receba, melhor do mundo. Faz tudo. Nossa, é ser icônico ele fazendo o sim. Ele vai fazer o sim. Quando... Você vai ver, mano. Ô, oh, o mestre, ele podia ter uma comemoração, né? Isso que, eu tava, isso que eu ia perguntar, mas eu achei que. Nossa, eu vou fazer uma pergunta mal. Oh, porque... o Messi faz assim, ó. Mas Ele agora tá com a comemoração de Vingadores, você viu, não? Ah, qual que o filho dele pediu? Foi o que o filho dele pediu, foi? É, porque eu, eu, eu vi a entrevista dele falou assim: que o filho dele gosta muito de desenho, de super-herói. De super e aí, como tá muito fácil pra ir lá no, no Inter Miami, o filho dele fica assim, ó. Rapaz! <laughs> não, não, não. Fale! Ah, não, ali é o é um baba. Pior que lá não deu jogo lá. Pior, meu vez, se eu ir pra lá, os caras tão melhor Os caras as pernas, é, é Messi jogando bola, os caras as pernas. É isso que eu tô vendo Você viu, tô doido, é? Acho que ali foi a liga, pô. Que a liga acho que combinou com eles, porra. Messi vai jogar aqui, né? Pra entrar duro nele, machucar. Eu acho que é isso, mano. Deixa o menino que vir. Diz que lá fora quem compra o jogador não é o time, não. É a liga, né, mano? Qual, qual o que você acha que é o, o campeonato mais para ele, assim, ó? O, o, o sauditão, o árabe, ou o, o inglês, não. O americano. O chute da Arábia lá é mais pesado. É mais duro os caras. Fui assistir, eu tava, os caras eu... quebra mesmo. Estão falando que tá bom, hein? Mítico, eu tava falando assim, tipo, ah, a galera vai parar para assistir o sauditão, não sei o quê. Daí outro dia assistindo ao hilal e alguém. E aí? É, porque eu não lembro. É, ao Hilau e alguém. <laughs> e aí? <laughs> e aí eu doido para ver o Neymar, o Neymar não jogou tão bem, tal, mas mano. É eu, duro, né? Eu, eu fui ver achando que ia ser o tipo jogo do Inter Miami, irmão. É mais pegado. Sério? tá, tá o nível tá elevado. Nessa agora ali tá daí. mano, né? de verdade. O jogo que eu assisti, eu já assisti alguns jogos de campeonato francês, foi mais disputado do que alguns de francês que eu assisti. É foda, mano. Ei. De verdade, mano, tô nem Você tá assistindo? Eu assisto. Mano, Cristiano Ronaldo, Neymar agora lá. Fala, velho. O Neymar Olha. tá jogando bem lá, eu não tô vendo. Ainda não. Rapaz, tá meio aquele jeito, né, mano? É adaptação, né? calor <laughs> Ele Oi. Passando para pra amigo dele. <laughs> ah, aquele jeito, né? Calou. Eu sou fã do Cristiano Ronaldo, muito. Eu sou muito fã do Cristiano Ronaldo, muito mesmo. Mas aqui aquele baixinho joga. É... Messi é demais, pô. Não teve. O que ele fez na Copa, irmão? Parceiro. Tá, desses três aqui, Cristiano, Messi e Neymar. Eu sou o Cristiano Ronaldo, mano. Messi e Neymar Messi ainda. Messi, mano. Né? Falar a verdade. Hein? Eu sou Sim. Cristiano Ronaldo, mas Messi joga muito a bola, pô. Ele, ele parece que tem uma cola no pé, parceiro. Ele tem uma cola, eu acho, no pé. Que sai bem assim, bem devagar. Olha. E ele não enfeita, né? É gênio, ele é gênio mesmo. É. Você, viu, você tá assim, você foi pra Copa, não foi? Fui. Não, é, ele acabou com a Copa. Acabou, mano. Na final, não. não. É Befeito. diferenciado, Messi, falar Befeito. a verdade. Você tava na Copa também, né? Tava, tava lá. Mano. No começo, é? no começo do jogo, você achou o jogo bem feito também, não achou? Ah, não, é eu... porque a Argentina meio que dominou, né? Pô, e aí eu pensar hora... que não, Tartaruga Ninja bloqueou foi três de vez. Mano, você <laughs> viu, irmão? 2x0 pros caras, o bichão empatou. Que cara dá é pra jogar mano. aquele homem, bicho? De onde ele tirou tanta energia? Eu acho que o, é foda, o mano. Imbapê, Naquele ele dia ele tem uma parada... É que agora ele fica lá querendo jogar no, no, no PSG. Mas eu sinto que ele tem um, um lance de Cristiano Ronaldo, mano. Tipo assim... Ele é foda, mano. Jogar no, no peito, peito dele, dele é ele, né? É, mano, porque é... o que ele fez na Copa do Mundo de 18... Ele, ele também deitou. Ele era novinho, né? Ele tinha 18. É. E agora ele com 23... 22 na época, mano, três gols na final. Tipo assim, ele tem duas finais e quatro gols e um título. Tá Nossa. maluco. Entrou na história, já, né, pai? Não tem muito. Não. Na Copa, ali para você, como é que foi aquela Copa? Para nós foi uma merda, perdeu ali, catar aquele país meio bosta. Como que foi para você ali? Como assim do, do Brasil? É. Do Brasil. Foi ruim demais. Não, pra mim. mas para você. <laughs> eu queria assistir. Eu, eu só fui nos dois jogos, mano. Por eu, quê? No, na, no, na na semifinal. Essa peste, mano. Já tava com passagem, era eu fui pra mandadidas. Você não curtiu a Qatar? Nada, mano. o Brasil perdeu, pô. É, e lá. Eu, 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 eu só ia porque o Brasil eu pensei que o Brasil ia ser campeão, tá ligado? Aí você não, o Brasil perdeu, eu disse, vou lá mais nada. Aí tem que ir, não tem jeito. Contrato, tinha que fazer. Mano, eu também, quando o Brasil perdeu, tipo assim, pra nós, foi tipo assim, mano, não tem mais a gente, não tem porque que a gente ficar um dia mais aqui, Oxi, mano, nesse inferno. Lá é a peste, mano. Você tá ligado que lá, se roubar, arranca o braço, né, do cara? Sim. E o médico que eu tava de o cara botar um negócio no meu bolso e dizer que foi eu que peguei o um negócio e arrancar meu braço? Você andava com os bolsos trancados. Aí você ia fazer assim, ó. Sim! Cê... Seba. Cê... Não, lá. Bracinho só. Teve outro países, assim, diferente que você foi que você achou muito diferente? Tipo o Qatar, eu fui eu achei muito foi, diferente, foi. mano. Muito diferente mesmo, assim. Rapaz, no dia da final da Champa também é diferente lá, pô. Foi mesmo? Foi Turquia. Turquia. Porra, diferente demais. Rapaz, lá o cara, não quer... o cara entra de boa. Agora passa aí parece que não quer que o cara saia de lá. <laughs> No aeroporto? Te no aeroporto no aeroporto? Te, te, te deixaram lá? Aí vi meu nome Irã e acharam estranho. Esse ah. nome aqui é meio invocado. Pensa que era do lado de lá. Você não entendeu, mítico? De Irã. Nossa, é verdade, irmão. Você é foi pra, pra Turquia, foi pro Catar. O nome do cara é Irã. E se ele puxava meu nome, meu nome tava aqui, que dizia que era do lado de lá. Da, da, como é Irã lá? Do Iraque. Do... E que tem é outro Irã do Iraque que morava <laughs> lá. Não, meu nome é esse aqui, Irã de Santa Ana Alves, pai. E aí? E aí qual é que não deixa, pô. Eu fui até pra uma salinha lá. Nossa, isso é ruim. Já foi pra essa salinha. da mó medo. Você já foi já pra essa sala? Já. Aí os policiais... Cheguei na sala, os policiais... Esse aí, papai. Ah, então tava tudo bem. Pô, aí eu mostrei o mostrei estragão. Ajuda muito, sabia? Com certeza. Ajuda, né? Uhum. Aí liberou lá. Botou pra sair. É o melhor do mundo, né, irmão? Tem que esperar. Tem que, que <laughs> <respeitar>. Não <laughs> bom, pai. Me fala não, frases não em inglês que você sabe. Não bom, the best, é sempre número um, o melhor. É. Tem que o Somate, Arigatô. é japonês, né? É. Mas, é, mas já serve. Mas também. serve também. serve. Essa daí mesmo, só, porque o povo fala, eu sei. Meu irmão, de verdade, eu queria saber se você curtiu trocar essa ideia com a gente. Não, porque vocês são os melhores do mundo, pai. <laughs> Pode falar o que falar, pô. Eu só vim pra cá porque vocês são os melhores, parceiro. eu não vim, não, né? Se eu contar tanta coisa que eu recusei aí de emissora de tudo que eu não vou, que eu não gosto, eu sou pra você mas que vocês são igual eu. Mesmo jeito, humildade. Ah, obrigado, mano. Obrigado. Você é diferenciado, pô. Você é muito foda, mano. Você é muito foda, de verdade. Tipo, acho que a galera ficou nessa. Não se apega nisso, a galera ficou nesse comentáriozinho. toda a gente também. Sim. Quero ver essa entrevista, como é que vai ser. Mas isso é pra galera que não, não, não te consome, não assiste a gente. Então, não deixa ser abalar pra essa coisa. Não é bala, não, mano. Vambora, Caramba. cada vez ficar mais forte. A humildade tem fé em Deus. Com humildade sempre, fé em Deus já era, pai. Oh. Pai do Filho do Espírito Santo, amém. E pra quem pensar que eu ia ser dois minutos, eu contei que eu sou o melhor do mundo e sou. E mostrei provas. <laughs> Tô certo ou errado? Tá, tá certo. certo. Não é não? Agora, não? agora, por favor, você podia fazer... Pra encerrar, né? Eu posso dizer do... uma coisa? Só uma coisa? O que você hum. quiser. Só uma coisa. <laughs> Hoje, eu sou... O maior influenciador brasileiro conhecido fora do Brasil. Agora você tem que finalizar como? Tem que finalizar como? Su Receba, graças a Deus, pai pai do filho do Espírito Santo. Amém. É o é melhor isso. do mundo, rapaziada. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Siga o Irã, siga o Luva de Pedro e todas as redes sociais, certo? Tá aí na descrição. Lembrando que o FIFA Mobile é o patrocinador desse vídeo, certo, rapaziada? Ah, são mais de sece... Não, mais não, são 650 times, 15 mil jogadores, 30 liga. Mano, pode jogar Champions League, Bundesliga lá, liga Você já tem no seu celular, é só você atualizar. Exatamente, rapaziada. É super fácil. Só você atualizar. E ó, também tá com o comando novo. Super chute, dividida, não é vai achando que só porque tá no seu celular que tá diferente, não, tá completinho e no seu bolso agora, tá bom? FC Mobile, tamo junto, conta com a gente sempre Irã Parabéns Obrigadão. pela sua trajetória. Mano, Parabéns você, por tudo que você tá fazendo pra sua família, obrigado, e é quem importa para você, certo? certo obrigado, Conta mano. com a gente um aí. Dá o um like, se inscreve aí, é isso, né, mítico? Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Hoje saiu rango brabo, Esqueça. que quebrar deve ser. Hoje saiu, não, hoje saiu visita também, Tão perdido. Ontem Tamo seu perdido, Rango. perdido, mano. Ontem rango, hoje mais, é isso. Tamo junto, gente. Espero que vocês tenham gostado. Luva de perder o maravilhoso, do mundo. O melhor do mundo. Se inscreve aí dignidade, dignidade já. É nós.